Bem, meus amores. Como é que vocês estão? Show. Aí, né? Show. Show. Tudo bem com vocês? Olá. Marigold. Ó, aqui que eu acabei de receber as diretrizes. Olha. Da comunidade TikTok. É importantíssimo. Ah, também tem diretrizes. As diretrizes. Quem mandou isso aqui? Agora é importante. Pim. Quem é esta pessoa maravilhosa? Ah, das redes sociais. Agora é importante. Introdução, segurança de menores, autos e desafios perigosos, suicídio, autolesão, transtornos alimentares, nudez e atividades sexuais de adultos, bullying e assédio, comportamento de ódio, extremismo violento. O que, que é isso aqui? Por que, que isso aqui está em minhas mãos? É as novas. Tem que cumprir. Você não fazer nada disso. Eu não tenho TikTok, meu amigo. Mas tem que fazer dancinha na apresentação. Ah, mas aí é outra coisa. Não pode se suicidar e postar isso, exato, né? Exato. Tá, vou evitar. Peraí, você fica na sua. Você chegou agora. Boca mole. Putz, temos aqui um departamento. Isso. Temos aqui um departamento de responsável de diretrizes. Não é de taipas. Peraí, periquito. E você respeite aqui, tá bom? Não tenha dúvida. Fio pra dentro. Muito bem. Peraí, então nós temos que ler tudo isso? É isso? São as diretrizes. Você quer que eu leia? No ar? Hã? Em inglês. É, leia no ar, por favor, pra todos saberem. Muito bem. Muito obrigado. É o nosso departamento de... redes sociais. O que tem de chefe nessa emissora? Eu vou dizer uma coisa pra você. Eu nunca vi tanto chefe assim como nessa empresa. Fora o chefe, é bom, é ruim. Mais uma chefe. Mas tudo bem, estamos aqui pra fazer o que vocês mandaram. Low profile. Me considere um pau mandado. Você já sabe fazer. O importante bem. É, meus amores, estarem aqui com a gente. Muito obrigado. A nossa audiência fantástica, que aqui está representada por essa galera aí, bacana. Porque vocês sim, vocês são os nossos amores consignados. Como é que vocês estão? Saúde, prosperidade, é isso que a gente quer para você. Estamos de volta com mais um intrépido pânico pelas plataformas perseguidas da Jovem Pan. E agora com diretrizes estabelecidas das comunidades maravilhosas. Certo? Estamos aqui com o programa mais produtivo que os 100 dias do governo de Luiz. E nessa segundona braba, para comentar os 100 dias do governo Lula, teremos toda a inteligência e malemolência do professor Vila e do filósofo Mário Servi Costela. Olá a todos, seja bem-vindo ao canal do Vila. Se inscreve lá no YouTube, são mais de 700 mil e tal. Agora, francamente, né, o Surita, o que você quer que eu fale, né? Eu só posso dizer que o povo é burro, inculto e ao mesmo tempo tapado. 100 dias de governo e o Barba fez o mesmo que o meu cachorrinho Willy, que é santista, faz um jornalzinho. Mas bem feito, deixaram um constituinte como eu de fora e tomaram no toba. Estão comendo picanha? Estão indo pra Disney? Ou estão comendo abóbora e indo pra Praia Grande? É isso que vocês merecem. Se lascaram. Agora coloquem o Boulos na Prefeitura de São Paulo, que vai ser maravilhoso, seus desmiolados. Agora o Sérgio Cortella aqui, que eu tenho mais diploma que ele, sou melhor que ele. Não sabe nem quem é Platão, mas pode seguir. A verdade. Olá, Emílio. Eu prevato antes desse programa. Esses 100 primeiros dias do governo, o Brasil está no clima europeu. Pois está pegando fogo, feito a França, detonado, feito a Ucrânia, e como a Rússia acha que está fazendo a coisa certa. Mas nem dono de bar confia em bêbado. E esse Barba está mais vingativo que pincher castrado, está mais irado que o Sami quando o Reginaldo solta o Conceição, é. Mas o amor venceu, é. Mas não prevaleceu, é. Eu sou do tempo em que Fazuelli era nome de recepcionista de casa de forró. O que o Lula fez em 100 dias de governo pode se considerar o mesmo que ele fez no Penico quando estava detido. É com você, Emílio Surita. Fazuelli é o nome de uma recepcionista de casa de forró. Muito bem, meus amores, vamos agora para a agenda do melhor stand-up comedy do Brasil, o nosso boi no rolete, Rogério Morgado. Ai, gordinho dançando, que alegria, vai, dança, Morgadinho. Alegria, roda o peão da casa própria, olha lá. Ah, mas depois, ó, depois fica tonto, bate aí, ó.
A labirintite? Gordinho, sou eu de novo. Fiquem com Deus. 14 de abril, tá chegando aí, ó, Marechal Cândido Rondon no Paraná. Dia 15 de abril, a cidade de Medianeira. E 16 de abril em Cascavel. Galera de Cascavel, sessão extra já tá esgotando. Então você que é de Cascavel, corre lá, simpla.com.br. Medianeira, Cândido Rondon também, simpla.com.br. Dia 22 de abril, Caraguatatuba. Você que é de Caraguá, entra lá, simpla.com.br. Compra o seu ingresso, 23 de abril, São José dos Campos, últimos ingressos, Teatro Colina. No site do teatro ou na própria bilheteria lá do Teatro Colinas, tá certo? 28 de abril, Sorocaba, na Black House. Vendas abertas já para Balneário Camboriú, Joinville e São Francisco do Sul. E você aí, ó, que é de Tocantins, Morgadinho chegando em Palmas, que alegria! Faz muito tempo que o Morgadinho vai para Palmas. Nossa, gente, tô tão feliz que ele vem para minha cidade, no meu bar, gente, no meu comedy, dia 6 de maio. Você que é de Palmas, no Tocantins, não pode deixar de perder. Rogério Morgado, Eventbrite é o site para você comprar, gente. Dia 6 de maio, ele tá no meu bar aí na Comics, tá certo, gente? Nossa, que alegria! Para contratar, você sabe, contato@rogeriomorgado.com.br, gente. Nossa, que alegria. E ó, redes sociais, põe aí, Luquinha, pelo amor de Deus. Essa é a rede social do Morgado. Olha aí, ó, já chega no 500 mil, mas tá difícil, gente. Arroba Rogério Morgado, vai, Emílio. Muito bem, Morgadíssimo. Que alegria. É isso aí, agora vamos a ele, que é o homem que já tem uma estátua em Taipas. Ó, o Boquinha de Derrame. Não, porque de derrame não. Aí não, pô. Aí os caras me quebram. Uau! Fuzil! Ah, o herói do Brasil! Ai, calma, fala, Fufa! E aí, boa tarde, Fufa, pra vocês. Você sabe que isso é uma homenagem do Gueré. Eu sei, eu Fábio. Quanto mais íntimo o Gueré fica de você, ai, mais Deus, ele vai te ferrar. Exatamente. Eu preciso odiá-lo, então, e bloqueá-lo. Te odeio, Gueré. Mas, ó, hoje a rua vai ser... É, vamos chamar de Fábio. A rua vai ser uma homenagem hoje. Ó, oh, que bacana. Uma homenagem. Dia importante, dia festivo. É, nós não podemos passar batido desta data importante. Por favor, 100 dias do governo Lula. Aí, aqui a gente acende. A equipe de bombeiros... Quem vai soprar a velhinha é quem fez o L. Mas eu assopro. Quem fez o L aqui no estúdio? É, mas é pra comemorar os 100 dias, né? Quem fez o L no estúdio? Aqui tem dois que fizeram debaixo da mesa. A gente que estava na manifestação e na comemoração. Quem fez o L? Quem fez pode vir assoprar, né? Quem fez o L aqui? Lá, Emilio, tem um switcher lá? Agora vem ninguém, ó. Ninguém quer. Professor? Professor Sammy? Faz o L. Eu não fiz o L. Ele fez o N, o neutro. Aliás, eu nunca fiz o... Quem não, aqui no estúdio? Ninguém fez. Ninguém não fez, né? Mas no Switch... Ah, mas ele ganhou de... No Switch era alguém na fez? Na direção... Ah, é... Alguém fez ou não? Não. Tem gente que tá na Paulista. Ninguém? Ninguém? Pra você, pro Brasil nada! Obrigado pelo tempo. Boa, boa. Nossa, soprou pra fora, ó. É pra aquela boca de vocês. Muito obrigado. Bom, então hoje bolinhos na rua. Hoje é comemoração, você vai distribuir o bolo. Não, bolo triste. Bolinho sem verba. É, é bolo acordo, não, né? Bolos. Então hoje é 100 dias. O futuro prefeito, é. Hoje é 100 dias. 100 dias de governo Lula e a gente vai levar aí, porque deve ter mudado pra caramba a vida do brasileiro. Eu falei pra vocês que o nosso problema é se desesperar calmamente. Sejam vocês que nós já passamos por 100 dias. Viu? Falta quanto? 100 picantes. Falta uns 1.300. Aí. Tem muita, suave. Tem muita coisa pra taxar falta ainda. Tem muita coisa pra taxar, calma. Inclusive o Pix. É, calma que a taxação vem aí. Já temos lá o Shopee. Shopee, a galera tá maluca. Shopee, esse esquema todo. Então temos muito a comemorar com esses 100 dias. Que o amor sabe venceu. Que a bolsa caiu 8,12% nesses primeiros 100 dias. Há 27 anos a gente não tinha problemas desse tipo. Não, é só pode comemorar. Boa. E pro Brasil, notícia nada. Boa. Nada. É. Com governos, né? Sim, claro. Foi, claro. É uma... a Dilma, é. Complicado, porque sabe o que significa isso? Complicado? Esses 8,12 que muita gente se frustrou no sentido do que esperava. Porque quando o Lula ganhou a primeira vez, a bolsa caiu antes. Ou seja, todo mundo já estava esperando que seria ruim. Uhum. Agora a bolsa... A decepção foi maior. É, né? A decepção, ou seja, teve um...
Um ruído? É, um desgosto. Mas o Brasil voltou, né? Uma desilusão, mas talvez. Se você pegar o consórcio... Isso. Nesses 100 dias, por exemplo... Teve coisas boas. Os 33 milhões de famintos sumiram. Sim. Não tem mais. Não, já o mapa já. Da fome... O desmatamento não existe. O desmatamento que estava tendo recorde. Então o planeta apagou a... Covid a parou... Parou a contagem. Parou a contagem. Ao vivo. Não, Covid, Covid não tem mais nada. Desmatamento, por exemplo. A Amazônia parece o Maracanã. Capitão Planeta apagou tudo. Todo gramado. Para alguns, passou do inferno ao paraíso. Girafa não morre mais. É uma questão de... De tal ou não. Perspectiva. É, tudo é uma questão de perspectiva. Tudo na vida é uma questão de perspectiva. Tudo é... Como que é? É a expectativa versus realidade. Isso, é isso aí. Muito bem, dito isso, Zuzi. Olá, com Emilhaça. Esta comemoração fantástica dos 100 dias. E a picanha não veio. A picanha, ainda, a picanha nem a ponta da picanha. Isso. Só vem a gordura. O que mais, meu querido Zuzi? Pra falar desse assunto, hoje é segunda-feira, a gente sempre traz ele, a presença do grande mestre em segurança pública e um dos maiores comentaristas da casa, o grande Roberto Mota. Teremos também o vice-líder da oposição na Câmara, o deputado federal reeleito pelo Rio Grande do Sul, o polivalente Marcel Van Hatten. Oh, loiríssimo. Van Hatten vem aí hoje. Muito loiro. Ele não, tá muito branquinho. Tá grisalho. Ele veio muito triste. Vamos ver se ele tá mais feliz, né? A última vez ele tava bem... Ele tava batido. Cabisbaixo. Foi esse ano. Foi no começo desse ano que ele veio. Tava bem triste. Vamos ver se ele mudou o ânimo. Isso. Como é que está o clima do nosso deputado pelo Rio Grande do Sul, Van Hatten, que vai conversar com a gente. Ele também que está na oposição, isso. Né? Ele é da oposição. Dani Zuzi. Olá, Emílio. Como vai? Eu vou muito bem. Meu bom Zuzu. Muito bem, obrigado sempre por me chamar. Eu vou ser sucinto e usar o meu poder de síntese que eu tenho aqui para chamar a vinheta, porque tem diversas atrações e a gente tá fazendo duas partes. Muitas atrações. É, e essa parte eu tenho que fazer um pouco mais corrida, então eu vou chamar a vinheta, então, se é que você me permite. Claro. Então, por favor, vinheta do Zuzu. Zuzu. Olha ele aí. Segunda vez, resenha, segunda-feira, resenha Zuzu. Zuzu, o maior sucesso do programa. Muitas visualizações e muitos comentários. Muito obrigado. Segunda-feira chegou, o Emílio acertou. O futebol, ele falou do futebol, o Fluminense bateu o Flamengo no Rio, o Palmeiras acertou, bateu o Água Santa em São Paulo e no Campeonato Paraibano, parece que quem bateu foi o comentarista Alisson Fortunato. A treta foi no na 13, final lá, né? Entre o 13, Sam, e o Souza. Eu vi. Vocês viram a pancadaria no meio da transmissão? Ah, vi. Solta aí o vídeo aí, ó. Eu adoro essas transmissões. Quer saber o tempo de jogo? Zero para a Zero para o Souza, zero para o 13. Wellington Ferreira. Eu quero essa vinheta. Olha lá atrás, aí começa a transmissão. Olha lá, a discussão dos dois. A discussão toma conta. Ei, espera aí, rapaz, calma. Alisson Fortunato. Alguém ajuda aqui na Ajuda aí, ó. Isso já aconteceu no nosso programa ao vivo, às vezes você está transmitindo aqui. E aí, Tomé Abduch, que vem nessa semana, também já saiu na mão aqui. Sim, já tivemos isso. Isso faz parte dessa do nosso show. E a gente tem que continuar. Saudade dessa época, meu. Você lembra? Estamos saudade. Sem treta. Eu não aqui. Tenho nenhuma saudade eu dessa tenho. Época. Zero. Acho bonzão. O que mais? Vocês estão acompanhando aí que muitas pessoas estão sendo demitidas, né? Certo. Você viu que a pergunta é: como demitir sem ser desagradável? Escrever uma cartinha? Meu Deus. Igual a Globo fez ao querido Kleber Machado. Eu tô falando isso porque vem aí uma nova tendência, Emilhão. Demissões remotas. Mentira. O McDonald's demitiu 45 mil e trocou aquela reunião desagradável por e-mails e calls no Zoom. O Google demitiu 6% de sua equipe por e-mail. E o Zuckerberg anunciou grandes cortes no Meta através de um memorando virtual. Eu tô falando isso porque agora você não manda mais a pessoa embora com a Marli do RH. Isso. É através Entendi. Do Zoom, é através de uma cartinha ou de uma homenagem. Uhum. Se você, Emílio, fosse demitido, como você gostaria? Não tchau e nada mais. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Uma carta de homenagem? Eu não sei como é que, não. Como é que vão me demitir. Valeu. Eu acho que você é inadmitível. Não sei se existe essa palavra. Não, eu tenho um belo bumbo de garantia. Eu tenho um belo bumbo de garantia. Tem, dá medo. Quem tem um belo bumbo de garantia, quem é um celetista, trabalha há muitos anos, é até uma vantagem. Fica mais confortável. Ser demitido, porque você pega 40% a mais. Isso. Ah, então a turma não fala com 40%. Esses aí e tal, e não sei o quê. Deixa esse aí quieto, vamos pôr. Deixa ele quietinho aí, essa turma aí. Não, mas esse tem, então vai.
entendeu? Dá uma regada. Que bom, claro. Né? Essa sensação é boa. No momento que a gente está de crise, vendo nossos colegas jornalistas da Rede Globo. Não, se você pede, pede a demissão, você não tem essa multa. Eu sei. Aí então você perde o benefício, bombo. Né? Isso. Por isso que você faz um acordo. E por isso que ninguém contrata mais também. Porque ninguém quer um funcionário... Tem esse lado. Incompetente. Pois é. Que tem essa batalha. Mas é assim. Eu trouxe essa temática porque a Patrícia... Você quer que eu seja mandado embora? De forma alguma. Não, pelo amor de Deus. Durante muito tempo você fez uma promessa que eu ia te substituir. Olha, tá contando os dias. Não. Puta merda. Aí de repente eu pensei, falei, chega, porque você fica iludido com isso. Eu falei, eu vou substituir o Emílio. Aí eu percebi que eu não tenho a capacidade de te substituir. É melhor você ficar aqui... E a gente toca o barco. Sim. Isso. Eu não sei quanto tempo você aguenta também, que é a minha dúvida. Nossa, velho. Então tem que apostar. O Silvio tá com 90. É, o Silvio tá com 90 e que você tem a vida eterna aqui nesse programa. Não faz gracinha. Não, é verdade. Ó, eu tô falando. Você já sabe onde é que tá meu saco, né? Eu sei. É. Então fica brincando. Não vou. No joelho. No ar, assim, coisa séria. Ah, desculpa. É. Então peço desculpa. Você tá muito folgadíssimo. Os meninos. Eu não vou tocar nesse Fogadinho assunto, gaúcho. Porque é uma coisa pessoal. Claro, pô. Lógico. Ele vem falar coisas assim que a gente conversa. Você também, sou pessoal. Isso que a gente conversa tomando uísque. É verdade. É verdade. Não é? Me arrependo. Aí você chega aqui. Não é, que são promessas. Não, muita exposição. Emílio, eu falo isso porque a Patrícia Poeta estava na praia, desolada, chorando. E essa imagem foi uma dúvida na rede social, porque falaram, por que que a Patrícia Poeta, novo. Ela está na praia, no Rio de Janeiro, será que ela está chorando pelas demissões dos colegas? Pensando na vida. Ou abalada pelas críticas do seu programa? A pergunta também, segundo informações... Os caras não têm mais o que fazer. Não, né? Mas é a Patrícia Poeta, por que que ela foi chorar na praia? Isso foi uma ela coisa... Ela está na praia, não está chorando. Foi um Leonardo... Não, tem tá um na praia. Tem o um vídeo, ela parece cena de novela. Ela chorando. É, que a gente quis preservar o arte. Tá, quis render pros paparazes combinados. É igual chorar nos stories, né? É difícil chorar nos stories, você tem que filmar. Então é isso, não sei qual é a preocupação da Patrícia, mas força Patrícia, força Poeta. Vamos, Datenão, trabalhar nesse momento lindo? Vamos aí, velho. Está de brincadeira. Patrícia Poeta quer dizer nada pra gente, porque o que tá pegando, velho? Cracudos tentam furtá-los, Jonete, lá na Cracolândia. A insanidade vem depois de 2 dias de arrastão em farmácia, mercado, também no centro de São Paulo, hein, velho? Olha a cena horrorosa. Drogaria São Paulo. Concorda comigo ou não? É uma barbaridade que tá acontecendo. Olha aí, ó. Olha aí, entrando na farmácia, pegando aí absurdo, tudo, né, que você imagina. Desde Listerine. Pô, pegou Listerine pra quê, velho? Se o cara não se preocupa, o que tá enfiando pra dentro é lanchonete da Tenão, farmácia e mercadinho. É só do nosso, meu. Estão falando dessa droga nova que eu trouxe aqui, o K9. Minha voz chegou, tá lá ruim pra hoje. Turma. Tá meio abalada a sua voz. Tá bem zoada. A turma tá entrando agora nas farmácias e ninguém resolve. Ninguém, absolutamente ninguém resolve. Talvez o Tarcísio. Querido Tarcísio. Isso aí é um problema sério. E a gente não tem a solução. A gente só vê ficar cada vez mais assustado. É triste para as pessoas que têm um comércio ou moram, residem lá. Sim. E... tem que passar por um deles. O que mais? Deixa eu falar da guerra. A Ucrânia critica a proposta de paz do presidente Lula para acabar com a guerra. Depois de ter falado que resolveria tudo tomando uma cervejinha com o Putin, o Barba, ele fez uma sugestão. Que a Ucrânia cedesse a Crimeia em troca de paz. Nas redes sociais, ele disse que o presidente Zelensky não poderia querer tudo. Tudo não terás. Esta é a fala do Lula, que pegou muito mal com o Zelensky e a internet não perdoa. E fizeram um meme maravilhoso que seria o Lula resolvendo toda essa situação no boteco tomando uma cerveja. Na tela, por favor. A guerra, se comparada... Se fosse no boteco. Semelhante. Ou seja, ela começou, alguém tem que parar. Os dois que começaram não vão tomar a iniciativa de parar. Alguém de fora tem que ajudar. E eu estou convencido... Eu gosto do cigarrinho. Que tanto a Ucrânia quanto a Rússia estão esperando... que alguém de fora fala, pô, vamos sentar para conversar. Isso. Não é necessário ter guerra. Ah, o que que o Putin quer? O Putin não pode ficar com o terreno, sabe, da Ucrânia. Não vamos nem, talvez nem se discuta a Crimeia. Talvez nem se discuta a Crimeia. Mas o que ele invadiu de novo vai ter que repensar. O Zelensky não pode também querer tudo o que ele pensa que vai querer. Sabe, a OTAN não vai poder se instalar na fronteira
Então, tudo isso é assunto que a gente tem que colocar na mesa. Não vai poder abrir o hotel. Mas uma coisa é um papo de boteco e o Zelensky ficou chateado. Comunidade europeia. Total, né? Comunidade europeia quer saber o que ele quer dizer com isso. Só tá acertando. Ué, o Putin é igual o MST, ué. Tá querendo invadir uma terra. Que beleza. No boteco que a gente não vai resolver. Que beleza. Agora uma notícia que eu fiquei extremamente assustado. Não sei vocês com essa. Chupa a língua. Esse é o tema do Gueré. Mas o Dalai Lama... Foi assustador. Isso foi assustador. Isso, nem sei se eu vou colocar as imagens. Acho melhor na tela. Não, está aqui nas diretrizes da... Exatamente. Nas quem é a senhora TikTok? O Dalai Lama se desculpou depois que uma filmagem o mostrou perguntando a um menino se ele queria chupar a língua dele. O líder espiritual... Mentira. Pegou seu gabinete. Sim. E disse que ele queria pedir desculpa com a criança e sua família pela dor que suas palavras podem ter causado. É, ou seja, ele acha que não tem problema. Era um ritual do Dalai Lama que estava sendo transmitido e o Dalai Lama deu uma bitoca num garoto. Chupar a língua não é bem uma bitoca, né? Parece... Não. Na verdade, parece que foi a forma dele pedir o beijo. Mas é uma coisa que eu pensei que não era verdade essa história. Foi bem estranho isso aí. Você quer ver as imagens ou a gente dá uma segurada? Não sei, se você quiser passar, você passa. Eu não, nem tô sabendo da Dalai Lama. Vou colocar a imagem. Não tenho o menor interesse em Dalai Lama. Mas então vê a imagem de você mesmo. Vamos lá. A gente olha um blur aqui, ó. É uma bitoca. Mas aí ele fica mais interessado. Foi esquisito, não? Ó. Os caras tudo de máscara. É. Menos o Dalai Lama. Dalai. Não dá pra beijar de máscara também. Edson. Ele fala. Então. É uma bitoca. Ah, vai dormir, velho. Que coisa, não. É um pouco estranho. Você não tinha visto essa imagem? Não se faz nem com os amigos. Esquisito, com mais, mais intimidade que nós temos. É esquisito. Esquisito. É que o Dalai Lama. Olha, eu vou falar pra vocês. Depois da pandemia, o mundo tá muito esquisito. É bom a gente não ficar muito... Nessa, né? É, querendo avaliar o Dalai Lama. Não, também. O mundo tá invertido, é isso que eu posso falar. O que mais, Zuzi? Olha, o Fernando Henrique Cardoso e o Dória viraram meme. O que será que tinha na biografia do Dória que ele mostrou pro Fernando Henrique? Essa foto viralizou pela cara do Fernando Henrique. Você sabe que agora é muito importante. É um print da meia-bomba dele. Eu não entendi a foto aqui. Se der um zoom assim, parece que o Fernando Henrique está... Não, com uma cara. Tá abismado. Não sei o que tem na biografia. A cara do Dória tá boa também. A cara do Dória felizão. Tá boa lá. Cara de orgulho e cara de abismado. O que eles estão vendo nessa biografia? Parece que essa biografia conta a linda história importante do Dória. Arrojado. Arrojado na política. Verde, contra Vitória. Os vassalos. Dito isso, a gente vai fazer. Até hoje a gente tá esperando lá o negócio da vacina. Ah, do Butantan. É Butantan. Até agora, a calcinha VAC não tem a fase 2. Né? O Butantan ainda não autorizou. Mas tá lá. Até agora não tem a fase 2 da calcinha vaca. Não você acredita? Calcinha vaca. É, não tem. Não tem. Não é, Sami? É isso. Não aprovaram ainda. Acho que é a fase 2 do teste, né? É. Tá em aprovação. Tá em aprovação. É rápido. Vocês lembram da calcinha vaca? Quando acabar o Covid, aprova. Vocês lembram da calcinha da calcinha vaca? Ia salvar todo mundo. Na época, ia salvar todo mundo e tal. Até agora não tem aprovação da bagaça. Não, vai dar certo. Não. É inacreditável. E o que for gasto de dinheiro com sim, isso? Sim, claro. Muito dinheiro. Pois é. É o Brasil. É o Brasil. Que você aceita fazer uma pausa na resenha? Eu aceito porque eu quero saber da economia. Então tá bom. Então começa agora, rapidamente, para testar a habilidade da nossa equipe, que eu estou enrolando para que vocês achem o botão, porque começa... Foca! Olha só, tem uma coisa muito legal. Você sabe que fundos imobiliários têm uma tributação. Funciona da seguinte forma. Você tem... a cota do fundo, e quando valoriza você paga 20% em cima dessa valorização, e tem a espécie de dividendos, que são os proventos, que é de aluguel. Esse aluguel é isento, e por conta disso vem a reforma tributária aí, e na última semana estava na Genial Investimentos o deputado federal Reginaldo Lopes, que é do PT de Minas, e conversou com o economista-chefe, que é o José Márcio Camargo, e com a Denise Barbosa, que é uma jornalista. Vale dizer que ele é coordenador do grupo de trabalho de reforma tributária na Câmara dos Deputados. Olha o vídeo
Que constrangedor. Olha, olha o time do Ibis que está lidando com a reforma. Aquela pergunta que eu fiz para o senhor sobre os fundos, tem aqui só uma pergunta que se segue a ela, diz o seguinte, o Luiz Carlos pergunta, o que vai ser preservado, os fundos ou a isenção dos dividendos destes fundos? Os fundos, né? Os fundos serão preservados. Fundos de investimentos? Aquele Fiagro, fundos de investimento imobiliário, aquilo que eu, da pergunta anterior que eu fiz ao senhor. Ah, os fundos, é... Os fundos... Vai se manter isenção? O problema é que esses fundos são isentos de imposto. É. Então a pergunta dele é se vai continuar isento. Vai continuar isento? Sobre esses fundos. Boa pergunta. Tem boa pergunta. Ele acha. De... É quando você estudou para a prova. Os fundos públicos serão, continuarão, né? Agora, fundos privados. E esses são fundos de investimento. É, não, acho que nós temos que. Eu tenho que avaliar, não sei te responder. Tá. Boa. Parece o Chaves. Ou seja, o time é bom, mas ele não tem a menor noção. Ele não tem a menor noção do que ele tá falando. Mas ele é o coordenador da reforma tributária. Mas é isso aí. Meu Deus. Quando a gente fala que é o IBIS. É, aí fala que você tá exagerando. Tá exagerando. Outra coisa, Emílio, o pessoal gosta de imóveis. É, a Statiza, que faz uma pesquisas no mundo, falou assim, $1 milhão dá para comprar quantos metros quadrados em várias cidades do mundo? Segundo eles, a mais barata das pesquisadas foi São Paulo, que $1 milhão compra 231 metros quadrados. Depois a cidade do Cabo com 218, aí Dubai 105, Madrid 106, Mumbai 113, Sydney 44, Pequim 58, Tóquio 60, Melbourne dá para comprar 87, Berlim 70, Miami 64. Mas olha os mais caros. Mônaco, $1 milhão só compra 17 metros quadrados. Nossa. Só 17. Em Hong Kong, 21 metros. Em Nova York, 33 metros. Caramba. Singapura, Londres, 34 metros. Los Angeles, 39 metros. Genebra, 37 metros. Paris, 43. E Shanghai, 44. Shanghai. Isso vale dizer que, para muitos, tá barato o metro quadrado. Eu já não vejo dessa forma aqui no Brasil. Eu acredito que o problema é taxa de juros alto. Então você fica assim, para que eu vou empatar dinheiro em imóvel se eu posso ganhar no mercado financeiro mais? Para financiar imóvel também tá caro, porque sobe os juros, sobe os imóveis. Enfim, outra coisa que passou desapercebido, que foi no final de semana, Dirceu deu uma entrevista à Rede TV. Ao Kennedy. Kennedy Alencar. Aí você viu o que ele falou? Não. Ele que quer 12 anos sim. De mandar. Ele quer 12 anos de PT. Ah, vai dormir. É 12 anos de PT, né? Não era, pô, 100 dias? Mas vai ficar 30. É, não, mas 12 anos é o barba, ele queria, né? Que eu entendi. Não. 12 anos. PT. 12 anos de PT. Pra poder fazer o. Pra poder arrumar, resolver, deixar no prumo. Pra deixar no prumo. O Brasil voltou. 12 anos. E essa. Mas esses caras vão ficar mais uns 30 aí. Pra finalizar, um assunto que você gosta muito, Zuzu. Opa. Você sabe que vai voltar a raspadinha. Eu adoro raspadinha. Gosta muito de raspadinha. Todo mundo fica muito feliz com isso. A raspadinha são aqueles bilhetes que a loteria instantânea. A loteria instantânea, ela já existiu no Brasil. Aí ficaram de fazer uma licitação, não saiu e agora querem voltar. A arrecadação é de 5 bilhões. Tem algumas coisas interessantes. A Caixa deve assumir, vai ser feita venda física online e a pessoa com deficiência que vai ser contratada para vender. Só vão poder contratar pessoas sem deficiência se não tiver certo. Mais pessoas com deficiência. Enfim. É uma outra fonte para eles chegarem no dinheiro. A estimativa é de 3 a 5 bilhões de reais. E mas eles precisam de muito mais do que isso. Sim, claro. Mas sim, a gente fica assim, por que pode loto e não pode cassino? Por que pode raspadinha e não pode caça-níquel? Então eu acho que podia ter um entendimento sobre isso. Porque fica tudo na mão da Caixa. Mas exato. A Caixa é uma operadora, né? E é muito rentável pro governo isso, como a gente pode loteria, ver. Loteria, sim. Loteria, sim. Cassino também, não sei se pro governo. Mas cassino vai estar na mão da turma, né? É. E os cassinos? E os bet do seu que? Apostas com certeza. Os bet vão ser tudo agora. Já vai os ser taxado. Times de futebol estão reclamando, né? Os bet. Vão ser taxados.
Paulo Betti. Sim, a questão de taxação existe em qualquer lugar do mundo. Eu acho que as atividades precisam ser taxadas. Agora, a questão é ser a mesma taxa para todo mundo. Porque aqui no Brasil funciona muito no lobby. Se você tiver um lobby forte, ou você não paga imposto, ou você tem um subsídio. Agora, ser taxado não é um problema, mas precisa ter alguma regulação, porque hoje os bets são empresas lá no exterior. Então, se um bet some com seu dinheiro, faz alguma coisa, é muito mais difícil você rever o dinheiro apostado. Muito bem. Dito isso, agora eu vou fazer o break de Reginaldo. É com você, meu querido. Pode fazer um break aqui para nossa querida Rede Jovem Pan. Manda bala. Feito esse break, continuamos aqui com a nossa queridíssima e amada resenha Zuzuzu. Parou no 8. Boa, obrigado. Emílio, é o seguinte, você sabe que esse momento a gente está para a internet agora, acredito eu, né? A rádio faz um break, sim, a gente está falando para o Itoba. Estamos para as plataformas. Para as plataformas. Para as plataformas. Se você quiser, eu tenho aqui a diretriz do TikTok. A diretriz é muito... são várias páginas, eu tenho medo. Do TikTok. É muita diretriz. Eu queria mandar um abraço para nossa plateia virtual e fazer uma pergunta, um questionamento. Você acha que o mundo virtual afasta as pessoas? Estou falando isso porque um repórter português fez uma experiência nas ruas, aquele nosso projeto Falando de Pertinho. O mundo virtual afasta ou não as pessoas? Com vocês, o repórter português. Vamos lá. Da tela, só dá o play. O senhor acha que vivemos numa sociedade onde há falta de contacto entre as pessoas? Sem dúvida. E por quê? Vivemos todos no mundo virtual, tudo feito pela internet, o contacto é muito impessoal, sem dúvida nenhuma. Acha que vivemos muito numa próximo. Sociedade onde há falta de contacto entre as pessoas? Ah. Então por que razão que acha que há falta de contacto? Sente-se. Pô, está cara grosso. É o fuzil. Fica uma pestana. Obrigada. Nada. Que hábitos é que o senhor mantém no dia a dia com as pessoas, cara, para que este contacto continue a existir? É assim, eu trabalho no comércio, para mim é uma situação em que, por norma, eu É isso, é promover o convívio dos seus encontros. O senhor mantém este convívio? Sim, procuro manter. Procuro manter este contacto. Bom, café, bem bolado. Com mais. Com alguma frequência. Bom. No sentido de encontrar esse contacto. Posso já dizer? Diga. Tenho acesso a Facebook, a internet, nada disso. Está certo, acho que foi essa a proposta do nosso repórter português, falando de pertinho. Você sabe que eu queria fazer isso, mas a gente acabou não usando, não colocando pra frente esse projeto, né? A turma tá muito afastada, então. Falando bem pertinho, foi com ideia. Calor que esse repórter falou. Vamos falar agora do mundo? Ataques e mais ataques? No segundo dia de exercícios militares, Emilhão, a China simulou ataques a alvos-chave em Taiwan. Tá tendo a treta em Taiwan, a gente já falou muito sobre isso. A operação faz parte de um sério aviso que o governo chinês prometeu como reação à visita da presidente tailandesa aos Estados Unidos. Olha só, é outro ponto que os Estados Unidos já alertou para não mexer com Taiwan. E a China colocou esse vídeo falando que pode ficar muito pior. Xi Jinping. É. Xi Jinping está dobrando a aposta. Eis que na rede social estão falando que o Donald Trump, ele está falando da Terceira Guerra Mundial. Alguns falam que pode ser fake news do próprio Donald, que não publicou. Mas o Macron, o querido Macron, após uma longa reunião com o presidente chinês, que a gente falou aqui, o Xi Jinping, o presidente Macron afirma que a Europa deve reduzir sua dependência dos Estados Unidos e buscar estabelecer a autonomia dos Estados Unidos e se tornar uma terceira superpotência. Nos Estados Unidos, estava acompanhando a Fox, não caiu bem esta fala do Macron, que quer ter sua independência. O que vocês acham? Uma pergunta. É uma pergunta uma boa. Independência é boa, da França com os Estados Unidos. Não querem mais se ajoelhar. Eles querem isolar os Estados Unidos. O Xi Jinping quer isolar os Estados Unidos porque é o grande inimigo. Ele com o bloco eurasiano lá com a Rússia. Estão se formando ali, ameaça Taiwan, para ver como é que os Estados Unidos vai responder. E é essa brincadeira aí. Ó, o camarote tá terrível. Gostou? É, isso aí foi muito bem. Não, foi muito bem. Obrigado. E a gente brincando de TikTok aqui. Vai fazer o quê? É. Não sei se vem um asco. Mas obedece quem tem juízo. A Casa Branca quer saber se essa resposta não tá é de Macron ou da Europa. Porque ele também está articulando com a Europa essa possível estratégia de independência dos Estados Unidos. Você acha que a França
Eu não sei, o cara foi pra China. Mas é que ele tá procurando pauta. Ele foi pra China. Ele não consegue resolver a previdência lá. Ele não resolve lá a previdência dos velhinhos. Isso é uma verdade. Ele não consegue resolver. Olha lá, olha Zé Flores. A OTAN é só Estados Unidos. A OTAN é Estados Unidos. Você acha que tem OTAN? Exatamente. OTAN é Estados Unidos. Se os Estados Unidos tirar o dinheiro, lógico, já era, acaba. É lógico. Os Estados Unidos é a potência bélica do mundo, pô. Você tá brincando, Zuzu? Tá aí. Você tá brincando que o Macron... Eu só tô atentando que pegou mal. Já faz a noite do pegou queijo mal. E vinho. E tá tudo certo. Pra mim, tá tudo certo. Ele não consegue resolver o problema dos aposentados. Isso é uma verdade. Sim. Dos aposentados. Estão tacando fogo na Champs-Élysées. Pau tá comendo lixo tacando, lá. Tacando fogo Greves. Em Paris. E ele vai falar que ninguém quer ser não faz uma superpotência. Ah, acorda, Macron. Vai dormir. Tá bom. O que mais, Zuzi? Eu acho que a gente finaliza a resenha pontualmente. No auge. No auge, porque daqui a pouco tem o Mota aqui. Já o Mota. O Mota pode falar sobre isso. Exatamente. Vamos conversar com o Andrade agora, opa! Andradinho. Andrade, aqui está mais triste que ver seu cabelo indo pro ralo. É ver a gente falando aqui do sucesso do Hervic e você não garante o seu. Chega de ser careca. Não é? Porque agora nós temos a melhor tecnologia, já está aí disponível para você, a nanotecnologia, os bioestimulantes que fazem do Hervic o melhor tratamento capilar do momento no mundo. Não é? É. Quantos países? Mais de 60 países foi adquirido. Quantas unidades foram vendidas? Mais de 600 mil unidades. 600 mil unidades, exatamente. Só em 2022. Isso tudo por conta dessa tecnologia que tem o produto, né? Porque se não tivesse a tecnologia que tem, Zuzu, você acha que teria o sucesso que tem? Não. Não teria. Foi investido muito dinheiro para tecnologia. Seria só mais um produto qualquer no mercado. E o Hervic, ele não é um produto qualquer no mercado. O Hervic, ele é tecnologia. Foi investido muita grana, realmente mesmo, para poder ter nanotecnologia, para poder ter bioestimulante, para poder ter drone guiado. Então ele é um produto que hoje pode-se dizer sim que é o melhor tratamento capilar que tem no mundo. E eu falo uma coisa, viu, Emílio? Fale. Muita gente quando começa a perder o cabelo, Zuzu, fica naquela tipo, já era. Sim. Não tenho o que eu fazer mais, vou ficar careca, meu cabelo vai cair. E a gente tá aqui para mostrar que essa realidade tá mudando. Boa. Porque os produtos hoje com tecnologia, o Hervic, a tecnologia que tem, ele é um produto que além de fortalecer a raiz e acabar com a queda, ele não só acaba com a queda, ele faz o seu cabelo voltar a crescer novamente. Esse é um grande diferencial. Boa. Do Hervic. Primeiro fortalece. Primeiro ele fortalece. Quando fortalece a raiz fica forte, o cabelo não cai, certo? Certinho. Na sequência, melhor, ele vem estimulando o crescimento do fio. E isso faz com que os anos e depois que a gente receba sejam esses daí de sucesso. Olha o sucesso. É o maior isso. Sucesso. E uma coisa eu falo pra você, viu, Emílio? Devolve a autoestima das pessoas, devolve a confiança de muitas pessoas. É um produto, como a gente já falou ali, ó, mais de 60 países já adquiriram graças ao streaming, graças ao nosso YouTube. Então, gente, aproveita, pega o telefone você também, faça também como essas milhares de pessoas que já adquiriram o Hervic, que já usaram, que tiveram um resultado sensacional. Liga no 0800 020 1726, o telefone tá aí na sua tela. A gente tá todos os dias aqui. Legal. Trazendo a esperança pro careca, né, Zuzu? Óbvio. Porque a gente sabe que o Hervic, ele é a última esperança do careca, porque se o Hervic não funcionar, aí, meu amigo, não tem o que fazer, é só implante mesmo, Zuzu. A pega é quanto antes. É isso aí. E por que as pessoas demoram e empurram com a barriga? Essa mania que você tem. É a mania. E fala, não, amanhã eu compro, amanhã eu compro. Por isso que o Andrade está aqui. Para estimular você que está perdendo cabelo, você que ainda é jovem, você ainda que tem o cabelo legal, experimenta. Você vai ver a sua cabeleira voltar. Mas não, tem que vale ligar agora no 0800 020 1726 para garantir esse tratamento completo para dar sim na queda de cabelo, barba rala. Barba rala e também. Sobrancelha falha. Das mulheres. Porque a barba, o homem às vezes quer deixar a barba grande, Emílio. Não deixa a barba grande porque tem falha. Isso aí. Fica com vergonha. Isso aí, sabe? Fica com vergonha. Quando você usa o Hervic, essa realidade muda, porque aquele pelinho clarinho que tá no rosto, na barba ali, ele começa a engrossar, começa a dar volume e automaticamente preenche aquela falha na barba, preenche aquela falha na sobrancelha das mulheres, preenche aquela entrada aqui na frente aqui, ó, aquela tampinha. Então faz o seguinte, liga pra gente 0800 020 1726 pra começar a semana diferente, porque Emílio, já vou adiantar aqui que a gente tá disponibilizando o shampoo e a ampola hoje de brinde. Brinde, que é o combo capilar. Que acontece? Quando você usa o shampoo junto com o Hervic, o shampoo ele ajuda a prevenir caspa, ou seja, que já é algo que é o terror para os homens também, que ajuda, que auxilia na queda capilar e você não quer que seu cabelo caia, então o shampoo vai auxiliar você nisso. As ampolas, que é o Buster, então nem se fala,
e tá indo de brinde. Então é um combo capilar completo pra você que liga agora no 0800 020 1726 adquirir. E é outra coisa também, Emílio, a gente dá o tempo da promoção aqui e é o que eu sempre falo, não é pra pessoa aproveitar somente o tempo de desconto. É porque quanto mais você demora pra adquirir o produto, mais careca você fica. Mais careca você fica, mais triste você fica, porque o cara que começou a perder cabelo, que tá ficando calvo, careca, ele fica triste, fica acanhado. Outra coisa muito importante também que a gente fala para os nossos clientes, a gente tá no Brasil todo, né, Emílio? A gente, a audiência aqui é gigantesca e hoje nós temos o cliente, o Jaison, lá de Itajaí, que adquiriu o produto, mandou uma mensagem pra gente lá também. Põe o Jaison, mandou então um abraço pra ele lá de Itajaí. E outra coisa muito importante, já fez a foto do antes e depois. E é isso que eu quero. É isso que eu quero que você que faça. Esse é o Jaison? Não. O Jaison é um conhecido nosso que mandou mensagem que acompanha o Pânico e falou que adquiriu e já fez a foto do antes e depois. E eu quero dar uma dica pra quem ligar agora, já fazer a foto também. Tira uma foto agora de como tá a entrada, de como tá aquela falha. Vê o resultado. Vê o resultado. 15 dias tira outra foto, 30 dias outra foto. Mas pra que isso aconteça, pra que você use o produto, pra que leve o shampoo de brinde, a ampola de brinde, a primeira coisa que você precisa fazer agora, não é amanhã, não é depois, não. É agora, é ligar no 0800 020 1726 e adquirir um produto que faz maior sucesso e que todo mundo tá usando, viu, amigo? E hoje a promoção é especial porque tem o Buster, tem o shampoo, exatamente, é o tratamento completo. Show. E tem também o tratamento para um ano no 0800 020 1726 e tem também um smartwatch. Disponibilizamos um smartwatch, o smartwatch de brinde, são três brindes então, como capilar, legal, que é o shampoo, as ampolas, sim, de brinde, né, e o tônico, o tratamento de um ano, vai levar ainda o smartwatch, que é aquele baita relógio ali, que ajuda no batimento cardíaco, conta passo, ajuda você na academia, e vai de brinde pra quem ligar agora no 0800 020 1726 e vamos pro bolso, né, Emílio? Que é o que mais bolso importa. Interessa. Hoje nós estamos disponibilizando direto 60% de desconto, Emílio. Não é metade do preço, não é 40, não é 30. É 60% de desconto no tratamento de um ano pra você que ligar agora no 0800 020 1726. Então, você entendeu bem. Escolher o tratamento de um ano para levar para casa, adquirir o tratamento de um ano, garante 60% de desconto. Garante o shampoo de brinde, a ampola de brinde e o smartwatch também. Então, você veio animado. Você veio animado. Segunda-feira, né? 60% e três brindes, faz tempo que a gente não faz isso. Boa, Andrade. É isso aí, uma boa promoção. Então, aproveite. E o importante é você começar o tratamento, não deixar para depois. 0800 020 1726. 726, a ligação, essa ligação vai fazer você feliz. Você vai ver você cheio de cabelo, boa, animado, igual o Andrade. Com autoestima. Assim, parece um lobisomem. É, cabeleira, topetudo. Você vai ser chamado. Ah, o que é isso? O lobisomem? ele era um Calvão Bueno, agora é um lobisomem. É, meu amigo, funciona de verdade. Hervic é a solução para sua cabeça. Vamos agora, senhoras e senhores, com ele, diretamente das ruas. Opa! Lá está ele, de volta com o Pânico aqui pela Jovem Pan e agora. Agora vamos a ele, Fuzil, o herói do Brasil. Fala, Fufis. Ah, meu distribuindo príncipe, o bolo dos 100 dias. 100 dias. Oh. Bolo triste. 100 dias que nós estamos em obras, ó, para melhor atender. Começar com piada, né? Ai, melhor atender 100 dias. E o nosso intuito é atrapalhar. Tudo bem, moço? Eu tava reparando aí seu nome. Marcelo. Ô, Marcelo. É bonito, é linho isso aqui. O cara é alfaiate. Acho que é linho, né? Bonito. Você tem uma cara de advogado daqueles de divórcio que toma tudo ou não? É, toma tudo. Aí tem que ser eficiente. Me diz uma coisa aqui, ó. Estou te trazendo esse bolinho. Hoje, 100 dias de governo Lula. Eu queria saber, você vai pegar um pedacinho, vai comemorar, tem o que comemorar? Olha, eu acho que 100 dias é muito pouco, né? Mas eu acho que melhorou. Acho que melhorou. Já tem aí uma sensação melhor de presença do Estado, um grau maior de institucionalização. 100 dias é pouco. Acho que tem muita medida aí que vai fazer efeito no médio prazo. Então, a conjuntura é difícil fora aí, né, também. Então, pega um pedacinho do bolinho aí pra comemorar esses 100 dias aí, ó. Aí, ó, um petista, ó. Vamos apagar essa velhinha aí, ó. O bolo é seu, mas é de coração. O bolo é seu. O bolo é seu, a festa é nossa. O bolo é seu, a festa é nossa. Quem paga? O que mais? Que está tudo aí, bom, né, meu parceiro? Aqui eu tô um pouco. Como é seu nome? Michel. Bastião? Michel. Nossa, ô Michel, que a gente tá o Michel fez o L ou não? Fez o L? Que. Você fez o L ou não, Michel? Fez o L. Então dá bolo pra ele. Vai comemorar esse ano. Foi selecionado. Aí, ó. Os petistas ganhando bolo. Essa Páscoa teve churrasquinho ou não?
teve nada, tá muito caro. Não teve churrasco, tá peraí, não teve churrasco nessa Páscoa. Tem que comemorar. Por que que tá caro? Mas tá muito caro, não, mas temos que comemorar 100 dias. Aliás, a gente tá fazendo uma matéria dos porteiros mais bonitos da Paulista. Você tem algum pra indicar que a gente possa entrevistar? Ah, tem um ali do outro lado ali, ó, Delícia da Paulista. Delícia da Paulista? Delícia da Paulista. Você sabe, já provou ele? Não, não é. Ah, ele é o bugo dele, ele fala pra todo mundo. Come o bolo aí, porque não fez churrasco, né? Hello, hello, speak Portuguese, no? Ok, então, paga mais caro então, porque pra brasileiro é 8 conto o café ali, pro gringo. Olha que bonitinho, com licença, tudo bem? A gente tá comendo, olha, açaí, uma hora dessa, saudável? Uhum. Açaí tem gosto de terra, eu não sei como vocês gostam desse negócio. É, mas polpa é a mesma coisa. Se você for ali no Trianon pegar a terra, jogar num jarro de água, é o mesmo gosto. Mas é saudável, né? Saudável. A gente tá com um bolinho aqui, ó, dos 100 dias do governo Lula. Fizeram o L, querem pegar um pedacinho? Obrigada. Ah, não quer comemorar? Obrigada. É, não querem comemorar, obrigada. Tá vendo? Não porque deu a menor atenção pra nojo de você. Atrapalhou. Com nojo de você. Atrapalhou a sair. Não é. Você tá com CC. Ficou com um nojinho de você. Não, eu vou explicar o que eu percebi. Esse encontro, eu acho que o cara tá esperando há uns 30 dias poder almoçar com ela na Paulista pra ver se acontece alguma coisa. Tanto é que um cara que paga um suco de açaí pra uma pessoa tá muito interessado. Ó, aqui eu não vou nem perguntar, porque aqui, ó, pega um pedaço de bolo aí, ó. Pode pegar um pedaço de bolo, que aí é só pra você fazer essa comemoração aí, porque... comemorar 100 dias do governo Lula. Ó, é Lula lá e Alckmin. E Alckmin. Ó, o último Lula pedaço. Lá e Alckmin. Ai, que beleza. É um bom trocadilho. Tá bom aí, ó. Escolher um lugar bom pra fazer o link. Bem frequentado. Eu gostei da sua franja. Não quer 100 dias de governo Lula, não? Tá boas as coisas? Ela tá indo pro açougue, porque tá, vai comprar a carne pra fazer o churrasco. É. Aqui eu não vou nem perguntar, que eu sei o que vai acontecer. É, vamos indo aqui, ó. Vamos indo. Ô, cadê o belezinha que você falou? Cadê o Delícia? Ô, Delícia, vem cá, Delícia. Ó, o seu parceiro que aguentou falou que você é o Delícia da... Você não pode ser o Delícia, né? Eu vim no lugar errado. É você que é o Delicinha da Paulista? Sim, sou eu. Tá brincando? Onde que você é Delícia? Meu irmão, tá 40 graus aqui fora. Você tá com essa jaqueta por quê? Durante o dia, tá muito frio. Olha, fala assim, ó, Love Songs da Jovem Pan, manda essa. Manda essa, Love Songs Jovem Pan. Não, não, não. Tá bom, jogo, tô vendo que você fez o L? Ainda não. Ainda não, já passou a eleição, você fez o L ou não? Já pode trabalhar na equipe. Totalmente. Econômica. Mas você quer pegar um bolinho aqui pra comemorar os 100 dias de governo Lula? Estamos comemorando 100 dias, tem o que comemorar, amigo? Temos que comemorar. Vamos comemorar com churrasco então ou com bolo? Os dois. Não, um não dá. Você sabe que um não dá. Então tá bom, então vamos. Vai. Ah, então tá bom, pega um pedaço do bolo aí, vai. Você fez o L mesmo e não quer reconhecer. 100 dias, hoje estamos comemorando 100 dias do governo Lula. Olha a felicidade das pessoas da Paulista. Quem quiser. Pessoas fogem do fuzil. Vira aqui pra mim. 100 dias de governo Lula, vamos comemorar? Ninguém merece, eu não. Eu credo. Você não quer o bolinho de 100 dias então? Não, Deus me livre. Eu tenho bolo. Mas pega o bolo então, você merece. Leva com bandeja e tudo, você merece. Tudo bom, amigão? Deixa eu dar um toque, parceirão. As mina olha aí pra você sem camisa? Ah, depende, né? Mas por que você anda sem camisa, mano? Mó calor da preula. Tá. Da preula. Vem cá, vamos pegar mais uma galera aqui, ó. Calor da preula. Pergunta quanto ele tirou em matemática na prova. O cara tocou o mamilo. Ó, skatista. É esse, irmão. Aí é nóis, mano. Isso aí, ó. 12 anos, eu andei com o Bob Burney, com o Chital, o seu nome? Lucas. Lucas, ó, gostei, girlisme. Me diz uma coisa, esse é seu meio de transporte ou você só vem tirar uma onda aí pra pegar as minazinhas e pá? Não, venho andar de skate, venho pro trabalho de skate. Trabalho de skate? Onde você trabalha? Trabalho no Hospital 9 de Julho. É mesmo? E aí você anda de skate lá no hospital? Não, no hospital não. É porque é bom que aí carrega os pacientes quando quebrar a máquina. É, pô, pode crer. Você quer mandar um beijo pra alguém? O Emílio gostou do seu estilo. Um beijo pra Emílio, então. Ó, dá essa correntinha pra mim, pra eu levar pra Emílio, tem a moral? Tira ela aí, tira ela aí de presente. Não, não, ô, fuzil. Não, é que ele sempre pede coisa. Tá roubando, vai comprar, mano. Tá roubando. Não. Coagindo os caras. Coagindo os entrevistados. Peraí, isso aqui não é roubo. Você que deu, não foi? Pega a touca pro Sammy. Você usa também ou não? Ah, peraí, é que o Sammy pediu a touca também. O fone. Vai com Deus, irmãozão. O fone. O fone. O fone. O fone. Pede o fone. O fone é importante. Dele.
Dá o fone pra eu ouvir o pânico. Muito bem. Caixinha que eu vou carregar, né? Porra, essa bolsa aí é da hora, hein, mano? Deixa eu ver. Chega, fuzil. Depois você tira os documentos, tá, irmãozão? Seu Madruga tá impossível. Ele tá impossível. Ele tá impossível. Ele tá impossível. Sem nada. Ele tá impulsão, né, mano? Muito bem. Aí está este momento. Ele foi embora de skate. Levou o skate também. Aí está o nosso herói, senhoras e senhores, diretamente das ruas, conversando com o populacho. O povo sabe das coisas. Hoje, na comemoração dos 100 dias que o amor venceu. Aê! Bolo para todo mundo. É isso aí, Zuzi. É isso aí, vamos seguir a programação, porque temos já um convidado. Já vamos chamar ele direto? Então já vamos direto, Zuzi. Aqui, manda bala. Roberto Mota. Fala, Mota, como é que você tá, meu querido? Fala, meus amigos. Que alegria estar de volta aqui. Que beleza. Mota, se você me permite, eu sei que você tem uma pauta, mas aqui ficou uma dúvida. E a gente estava falando sobre geopolítica, sobre o Macron querendo se descolar dos Estados Unidos e esse encontro com o Xi Jinping. Qual é a sua opinião sobre essa história? É uma manobra complicada, né? Se descolar dos Estados Unidos, eu acho que se a Europa ainda é composta por países livres até hoje, é em grande parte graças à ajuda americana, né? Tanto na Primeira Guerra quanto na Segunda Guerra Mundial. A situação lá poderia ser completamente outra. Depois, quando acabou a Segunda Guerra Mundial, foi criada a União Soviética, criaram a famosa Cortina de Ferro, e o que garantiu a liberdade da Europa, inclusive da França, foram os Estados Unidos. Eu duvido que o Macron vai esquecer isso. Eu acho que ele deve estar querendo fazer alguma ação midiática ali. Não acho que vai ser nada muito mais do que isso, não. É, ou tirar o foco dele, né, Emílio? Que lá a situação na França também não é das melhores, né? Com tanta greve, crise, ele escondendo o relógio e tentando mudar o discurso, né? Pois é. Isso você vê, Zuzu, a França é um país super complicado, né? Foi lá que aconteceu a Revolução Francesa, em 1789. Depois da Revolução Francesa, mataram tanta gente que inventaram uma máquina só para isso, né? Que foi a guilhotina. Aí teve uma época que a Revolução Francesa foi tomada pelos jacobinos, os radicais. Os caras eram hoje a extrema esquerda da época. Acabaram eles próprios decapitados. Aí a Revolução acabou dando numa ditadura militar, né, do imperador Napoleão. Aí caiu Napoleão, voltou o reinado na França, voltaram os reis, a dinastia Bourbon. Depois, em 1830, os caras tiveram uma outra revolução, trocaram o rei da Casa Bourbon por um rei da Casa de Orleans. Depois, em 1848, teve outra revolução, trocaram o rei por um presidente, elegeram um presidente, escolheram um sobrinho de Napoleão Bonaparte. Aí, 3 anos depois de ser eleito presidente, o cara se proclama o imperador Napoleão III, e aí vira de novo o império. Aí uma bagunça. Depois, em 1870, a França perde uma guerra com a Prússia, e aí criaram a Comuna de Paris. Não sei se vocês sabem disso, durante 3 meses, Paris foi um Estado comunista. Morreu gente que foi um absurdo. A Guarda Nacional lutando contra o exército francês. Isso ao mesmo tempo que a França criava um império colonial, né? Por exemplo, lá no Vietnã, muito antes dos Estados Unidos chegar lá, a França já estava lá. A França era o poder colonial lá. Colonizaram também a Argélia, enfim, uma bagunça danada. A França está sempre acontecendo alguma bagunça por lá. Boa aula, hein? É isso aí. Tanto é que os franceses, que é um grupo francês, eles fizeram a Estátua da Liberdade em homenagem ao americano, porque esse grupo considerava a liberdade individual aquela mais importante de todas, sim, né? Que foi um presente dos franceses para os americanos. Interessantíssima aula de... Só que é o seguinte, né? Você acha que aqui, no Brasil, a gente, em algum momento, conheceu a liberdade? Ô, Emílio, se esse programa tivesse umas 3 horas de duração, eu acho que eu conseguiria responder essa sua pergunta. Pelo que eu conheço de história, eu acho que o período que mais se aproxima
Eu não vou falar do passado recente, né? Para não deixar que a minha visão seja contaminada pelas paixões. Vamos olhar só a história do Brasil como um todo. Eu acho que talvez... não sei. Talvez o período da redemocratização, quando o Getúlio Vargas saiu, né, ele saiu em 1945, talvez aquele período entre ele ter saído e ele ter voltado... a tentação é a gente dizer que foi entre 2018 e 2022, tá? Mas depende como você define liberdade. Por exemplo, eu vi vocês antes comentando sobre a questão dos impostos, a questão tributária, né? Essa visão de que é justo, de que é certo, que todos nós entreguemos quase a metade de tudo que a gente ganha para o Estado. Para um Estado que cada vez cresce mais, tem mais gente para sustentar, cada vez se mete mais nas nossas vidas. A semana passada a gente estava comentando, no final de semana, uma lei, eu acho que é a lei de São Paulo, não sei se é de São Paulo ou federal, que determina que os restaurantes têm que oferecer água de graça. O que que o Estado tem a ver com o que o restaurante oferece ou deixa de oferecer? Né? Até nisso o Estado quer se meter. Então, eu acho que a nossa liberdade no Brasil sempre foi muito limitada e mediada. Nossa liberdade sempre depende de alguma coisa. Acho que as pessoas que pertencem ao clubinho que está no poder têm uma liberdade muito grande de fazer qualquer coisa, estão efetivamente acima da lei. Acho que sempre estiveram. O único momento em que a gente teve sensação de que todo mundo era igual perante a lei foi na época da Lava Jato, né? Acho que o Brasil inteiro tomou um susto quando descobriu que era possível realmente se prender políticos corruptos, muitos deles presos durante muito tempo. Mas eu acho que foi bom enquanto durou, né? Falando em questões internacionais, aliás, mandar um abraço pro meu amigo Rafael, que tá ouvindo a gente. E o Trump, ô Mota, como é que é a história do Trump? Você acha que isso vai ser uma cortina de fumaça? Isso não vai dar em nada? Isso atrapalha a imagem dele para a próxima eleição? Ou ele vem mais forte? Claro que nós teremos as primárias também com o governador da Flórida, Ron DeSantis, mas como é que você analisa a força do Donald Trump depois de toda essa questão da polícia? O Trump é um fenômeno eleitoral. Eu acho que ele é um fenômeno... Ele não é um fenômeno tão grande quanto o Bolsonaro, mas ele é um fenômeno. Ele é um cara que não pertencia à máquina política americana, veio de fora, entrou, conseguiu mobilizar um grande número de americanos. E existe um conflito dentro do Partido Democrata, né? Muita gente achou que o Trump já cumpriu a sua missão, que agora... era hora de talentos novos, como o Ron DeSantis, que é governador da Flórida, que tem um posicionamento conservador muito assertivo. E estava acontecendo essa disputa. A dúvida agora é se essa ameaça ao ex-presidente Trump vai unir os republicanos. Porque o que está se vendo nos Estados Unidos é uma infecção da justiça por ativismo de esquerda, como talvez nunca se tenha visto. Isso já aconteceu antes, na época, por exemplo, de Franklin Roosevelt. Franklin Roosevelt foi o único presidente americano que ficou há 4 mandatos no poder. Ele aparelhou a Suprema Corte toda com pessoas de pensamento progressista. Ele tomou várias medidas que hoje seriam consideradas medidas ditatoriais, mas que naquela época passavam, porque os Estados Unidos estavam saindo da Grande Depressão e depois estavam participando da Segunda Guerra Mundial. Mas nunca se viu nos Estados Unidos, por exemplo, esse promotor de Manhattan, basta você dar uma olhadinha no currículo dele, ele é um ativista judicial, ele é um ativista de extrema esquerda, ele foi eleito, porque lá esses promotores são eleitos, ele foi eleito pelo Partido Democrata. E uma das primeiras declarações dele foi que ele não ia mais processar ninguém pelo que ele considera crimes menores, como, por exemplo, usar drogas na rua ou usar um transporte público sem pagar. Lembra o seguinte, o Rudolph Giuliani, quando ele implantou a tolerância zero em Nova York,
e livrou Nova York do crime, ele começou justamente prendendo as pessoas que pulavam a roleta sem pagar passagem, né? E aí ele foi descobrir que várias daquelas pessoas tinham antecedentes criminais. Então esse promotor já chegou dizendo que ele não ia processar ninguém dessa turma. E começou a procurar, e faz muito tempo que ele procura, algum motivo para processar o Trump. Encontrou um motivo que não tem pé nem cabeça, está tentando esticar isso ao máximo. Tem muita gente avisando que isso pode empurrar os Estados Unidos, né, a sociedade americana, por um conflito sem precedentes, mas ele, promotor, tem uma missão e talvez esse tiro saia completamente pela culatra e ele acabe sendo responsável pela reeleição do Trump. Muito bem, eu vou fazer um break para o Reginaldo só um break para a nossa rede, a gente continua o papo aqui com o nosso querido Mota. O Instagram dele é Roberto Mota com 2 T's oficial, para você seguir o Mota aqui nas redes. Mais perguntas, ô, questões? Mota, boa tarde, tudo bem? Vou trazer aqui agora a pauta para o Brasil. A gente estava agora há pouco nas ruas comemorando 100 dias de governo Lula. Levamos um bolinho humilde para a população poder comemorar. E eu queria saber a sua opinião, porque o que a gente viu do consórcio é que na época do Bolsonaro, 100 dias dava para tecer várias críticas, né? E na verdade agora 100 dias é pouco tempo para se fazer um balanço. Eu queria saber a sua opinião a respeito dos 100 dias aí. A minha opinião não pode ser dada por completo nesse horário, Morgado, porque tá crianças assistindo esse programa. Melhor não, então. Eu só vou lembrar aqui alguns motivos que a gente tem para não comemorar. A obsessão em subir a meta da inflação, tá? Os ataques ao presidente do Banco Central, ataques que ultrapassaram há muito tempo o que seria considerado uma crítica civilizada, né? A suspensão do marco do saneamento, esse novo governo criou o marco do dessaneamento, criou os sem esgoto e sem água tratada. Isso é, assim, é uma das coisas mais absurdas que podia acontecer. Essa intromissão na Petrobras, agora foi anunciado o fim da política de preços, de paridade de preços, o que significa o seguinte, traduzindo em português castiço, daqui a pouco a Petrobras vai dar prejuízo de novo. Sim. E quem vai pagar somos nós, tá? Aí tem a suspensão do novo ensino médio, a destruição da lei das estatais, com políticos nomeados para todas as estatais, o calabouço fiscal, né, que é... O calabouço é uma ideia, é o primeiro plano econômico do mundo apresentado só em versão PowerPoint. Não tem versão Excel, nem tem texto. E tem a Dilma na China, né, no Banco dos BRICS, enfim, Correios no lugar do Uber... É difícil achar uma área onde não esteja ocorrendo um desastre. Quer dizer, e o MST tem invadindo mais. O Banco Central. Então, mas você sabe o que é engraçado dos canhoteiros? Porque se você pegar bem, o canhoteiro é danado. Sim. O canhoteiro é danado. Agora eles arrumaram o banco. Era o Bolsonaro, tentaram lá falar com o Bolsonaro e tal, não colou aquele negócio. Agora é o Banco Central. Se você pegar... taxa de juros do Lula era maior, a taxa era de maior. Juros da Dilma, acho que era maior. Não, na verdade... Eu acho que a menor taxa de juros... A menor foi do Bolsonaro, que pegou aquela época de 2%. Então, eu acho que a menor taxa de juros, você pegar governo a governo, a maior foi do Fernando Henrique. A maior que ele foi fez do início do Plano Real. Isso, isso. Depois eu acho que o Lula é maior, a Dilma chegou a quase 15% de taxa de juros. E agora a taxa de juros, agora o Banco Central que é o culpado, é o vilão da bagaça. Sempre tem um vilão. Sempre tem o malvadão. Sempre tem alguma coisa pra esses e caras. E fora do governo. Lógico. Tem que ser fora. Mas, Mota, eu ia te perguntar, até eu tava falando antes aqui no ar, não sei se chegou a acompanhar, saiu uma pesquisa da Trade Map, que pega os 100 primeiros dias desde o Fernando Henrique I. O Fernando Henrique I, nos 100 primeiros dias, a Bolsa caiu muito. Mas todos os outros governos tiveram ou alta ou uma queda pequena, caso da Dilma I. O governo Lula III acumula uma perda de 8,12% no mercado financeiro. E você conhece bem o mercado financeiro, você sabe que tudo se baseia em expectativas. E essa queda... significa que expectativas foram frustradas.
queria perguntar, quem você acha que mais se frustrou nesses 100 dias para ter essa queda? Porque provavelmente projetaram um cenário inverossímil e a realidade, ou pelo menos as usadas até agora, têm se mostrado muito piores do que o planejado. Sami, eu tenho tido conversas com várias pessoas influentes na sociedade, várias instituições, e algumas delas estão genuinamente surpresas, porque tinham mais ou menos uma ideia de que não ia acontecer o que aconteceu nos últimos 4 anos, mas não esperavam tanto, tão rápido e de forma tão descarada. Então, eu acho que se você tirar... Tem aquele percentual que algumas pessoas dizem que é 30%, que eu acho que é bem menos do que isso, que são aqueles... Não seriam os trouxas? Emílio, são pessoas que foram sofrer uma lavagem cerebral sem recuperação. Tem pessoas inteligentes que eu conheço que estão nessa categoria. Inclusive, muitas delas, um grande percentual, tem mestrado, tem doutorado e dá opiniões que conflitam com a realidade de uma forma tão grande que você fala, isso é doutrinação. E tem um outro grupo, e vocês vão concordar comigo, eu imagino, que foi aquela turma que começou a ficar em casa na pandemia, aí você ficava em casa com medo, sem ter o que fazer, assistindo a televisão quase que 24 horas por dia, e aí formou-se o consórcio de imprensa, e aí começaram a criar narrativas que fizeram realmente com que as pessoas acreditassem que aquilo ali era verdade. Então o sujeito tinha a esperança verdadeira de que em 1º de janeiro de 2023 a liberdade fosse raiar sobre o Brasil, né? Tudo fosse uma maravilha, fosse chover picanha e cerveja na casa dele, e aí as notícias ruins começam a se suceder uma atrás da outra, as pessoas começam a achar que se tocar, cai a ficha, a avaliação estava errada. Inclusive, Sami, eu até devolvo a pergunta para você, porque a quantidade de pessoas do mercado financeiro, grandes nomes que vieram a público nos últimos meses para dizer foi uma decepção, teve alguém que falou, a gente estava esperando o Nelson Mandela e veio... Aí eu esqueci qual foi a outra figura que eles usaram para comparação. Mas como é possível que essas pessoas tenham cometido um erro de avaliação? Mota, eu acho que algumas pessoas queriam vaga no governo, caso do Meirelles. Então ele ficou sinalizando, inclusive fez campanha pro Lula. E ao ver que não ia ter vaga para ele, para a turma dele, começou a falar mal. Então eu acho que parte dessas pessoas tinham interesses políticos claros. Uma outra parte acreditou na falta de plano de governo, que seria algo mais ortodoxo à economia. Mas peraí. Pera lá um pouquinho. Repare bem, meu estimado senhor. Ou o cara estava fora do mundo. Exato. Porque isso, cara, a gente ficou aqui o tempo inteiro. Não tem plano. Cadê o plano? Sim. Cadê PT? Cadê o plano? Não tem plano. Qual é o ministro? Tudo que o Lula prometeu, ele está fazendo. O Brasil exatamente. Voltou para trás. Não tem saneamento. Saneamento voltou para trás. As privatizações voltaram para... Tudo voltaram para trás. Aí você fala, não, o cara foi. O cara, então, estava morando em Marte. Não foi isso. Você me colocou bem, Emílio. Alguém tinha um interesse dentro do governo. Não, sei, mas não é todo mundo que tem interesse. Não, teve gente que caiu na... Não, não é possível. Pera lá, porra. Não, tinha pera muita lá. Gente que queria cargo. Mas a maioria. Deixa eu a maioria foi no de otário mesmo. Sim. Agora... Ou por raiva do Bolsonaro. Mas liberal é tudo trouxa. Não sei. Não tem bonzinho. Mas, porra, Lula, você conhece o PT, porra? Sim. Todo mundo conhece o PT. Não estamos falando aqui de quem pega a Bolsa Família e tal. Não é essa a questão.
O quê? A questão foi bem colocada pelo Sami. Teve muito cara do mercado financeiro e político que tinha um interesse no governo. Não, sim. Mas não é muita gente. Muita gente. Pô, o cara teve milhões de votos. Ele teve, não é muita gente. Tudo bem, e o discurso também. Pegou pandemia, Bolsonaro malvadão. Não, não tem um pacote pra... Mota sabe mesmo. Ô, Mota, não vem com desculpinha, não. Vocês estão com muita desculpa pra essa turma. Eu discordo completamente disso, porque se... Vamos imaginar, você é um cara do mercado financeiro. Esses caras... Tem pouca gente burra ali, né? E administram bilhões em dinheiro. Você vai querer um cargo num governo cuja plataforma de campanha, basta você olhar para aquela plataforma de campanha, é o diagnóstico que o Paulo Guedes deu. Argentina em 6 meses, Venezuela 1 ano. Você vai querer um cargo nesse governo? Para quê? Assim... Você vai querer comprar uma passagem, mudar o seu patrimônio todo lá para fora e ir embora, né? Para mim é difícil compreender. Mas às se vezes... você falar, não é cargo. É porque tem uns esquemas, né? Tem uns investimentos, tem os empréstimos que iam rolar, né? Um terreno que está para ser liberado há um tempão para um loteamento. Aí eu até entendo. Mas mesmo assim, gente... O médio prazo disso é ruim para todo mundo. Ninguém vai conseguir viver no... Não adianta você ter um resort na Venezuela. Não vai ninguém. Né? Boa. Não consigo entender isso. Boa, Mota. Obrigado aí pelo seu papo, mas agora temos a oposição aqui. Acaba de chegar aqui no estúdio Van Hatten. Que é a oposição. Isso. É a oposição. É grisalho. É o que pode segurar. Da casa do pão de queijo. É o que pode segurar a carreta furacão. Oposição. É. Então, Mota, obrigado com aí força, pela sua participação. Você quer fazer alguma pergunta pro Van Hatten? Eu quero mandar um abraço pro Marcel e dizer que a presença dele no partido que eu ajudei a criar. Olha. Só a presença dele já justifica. Mas ainda tem o Zema, ainda tem outros. É, e dá os parabéns a ele pela coragem. Boa, obrigado, viu, Mota? Obrigado, Mota. Um abraço, pessoal. Valeu. Tchau, tchau. Um abraço. Aí o nosso companheiro Mota, diretamente do Rio de Janeiro. E agora pode soltar a vinheta, senhoras e senhores. No programa de hoje, o polivalente vice-líder da oposição na Câmara. Eu não quero viver em outro país, eu quero viver em outro Brasil. Brasil! Um baita jornalista e cientista político que bate de frente sem medo da canhotagem. Mas poderia cortar a palavra dos deputados porque o regimento lhe permite isso. Vereador aos 18 anos e hoje deputado federal reeleito pelo Rio Grande do Sul. Chega a ser irônico, um deboche ao povo brasileiro. Prepare o chimarrão que hoje tem Marcel Van Hatten. Marcelo, vem pra cá. Ô deputado, obrigado pela sua presença. Deve estar indo pra Brasília. Daqui sempre dá essa paradinha aqui. Paradinha infernal, esse trânsito. Você deve odiar vir aqui, mas obrigado pela sua presença, viu, Marcelo? A participação aqui compensa. Você sabe que a última vez a gente tava lembrando, você tava muito desanimado. Tava tristão. Tava batido. Você tava muito tristão. Tava um herói abatido. Eu quero saber como é que você está hoje, depois de 100 dias sem picanha. É complicado, 100 dias catastróficos, né? Mas eu tô, assim... Primeiro, obviamente, a gente se sente um pouco, eu já falei em outras entrevistas, vou repetir aqui, como a pessoa que tá jogando um jogo de tabuleiro, tá chegando perto do fim, tá quase comemorando a vitória e joga os dados, dá volta pra casa 1. Né? Então a gente tá vendo esse retorno ao passado. Mas pelo lado meio cheio do copo, as coisas estão acontecendo tão rápido e o desastre é tão fácil de perceber, e o povo via aí o Fuzil fazendo entrevistas, está claramente percebendo o engano em que aqueles que votaram no Lula caíram, que eu não vejo sustentabilidade para esse governo por muito tempo mais. Então, o que resta é a gente continuar trabalhando. Estava mesmo agora há pouco listando os motivos para impeachment, e acho que de todos os incisos da lei de impeachment foram praticamente todos em 100 dias. Né? Mas você acha que vai ter impeachment? Eu acho que é difícil. Tem que ter. Sério? Tem que ter, eu não tenho dúvida disso. Tem que ter. A gente já protocolou. Mas vai virar até... igual o Peru, agora cada ano. Mas presidente... já protocolou. É, pois é. Vai fazer o quê? Nós não temos sistema parlamentar de governo, que eu defendo. Eu prefiro um sistema parlamentar de governo, com o primeiro-ministro escolhido pelo parlamento, o chefe de Estado independente do primeiro-ministro, e assim, se houver troca de governo, tem tanta crise institucional como acontece num sistema presidencialista, né? A gente teima
em optar como o nosso sistema. Que só dá certo, e ainda assim com várias ressalvas, nos Estados Unidos, porque lá o presidente tem muito menos poder do que o presidente da República Brasileira, porque tem muito mais poder nos municípios e principalmente nos estados. Já no Brasil e também nos outros países da América Latina, praticamente todos que adotam o presidencialismo, o poder é muito forte na União, muito forte no governo central, que o populismo e a demagogia acabam sendo instrumentos utilizados. Porque ele que distribui utilizados, ele distribui verbas. Ele distribui o negócio lá para a turma, sim, o cheque. Exatamente. O Mota comentou isso, Marcelo. Primeiro, seja bem-vindo. Obrigado. Da Petrobras. Na verdade, ele falou que a Petrobras vai cancelar a política de paridade de preço. Na verdade, foi uma fala, pelo que entendi, do ministro, mas ainda precisa do Congresso para poder sair dessa política. E por falar nisso, também teve a pedalada no saneamento, que a gente falou aqui, absurdo, que foi o maior atraso que o Brasil teve. Porque esse negócio de saneamento aumenta a desigualdade e pobreza. O que pode ser feito para reverter isso, que seria um grande retrocesso, no meu entendimento? Olha, em primeiro lugar, essa pedalada no saneamento é completamente ilegal, né? Porque ela faz por decreto a alteração de uma lei aprovada. Dois decretos. Por dois decretos, uma lei aprovada. Tanto é que nós protocolamos, então, um projeto de decreto legislativo para reverter essa decisão do governo Lula, e ele pode ser pautado a qualquer momento na Câmara dos Deputados. Está lá, mais de 40 deputados já assinaram o PDL, que não é um PDL, apesar de ser de minha autoria, de minha iniciativa tão somente, pelo contrário, é da oposição. O deputado Carlos Jordi, que é o líder da oposição, vai protocolar o requerimento de urgência para esse PDL, para a gente poder votar logo. Porque, na verdade, o que eles estão fazendo é condenando o cidadão brasileiro a viver no meio do esgoto. É muito triste, justamente o PT. Estatal. Exato. E para quê? No fundo é para quê? É para beneficiar os apadrinhados políticos. As estatais. Carreta Furacão. Os sindicatos. Muita gente. Eu pedi para a assessoria listar os 100. Porque eu disse assim: 100 dias foi tanta coisa, vamos tentar chegar em 100 ações catastróficas nesses 100 dias. A gente está com dificuldade de tirar algumas que passou de 100. Tem mais de 100? Tem mais de 100. Inclusive algumas que vão ser retiradas por uma questão de rigor científico, por causa do recorte temporal. Teve coisa que aconteceu ainda antes, verdade, do Lula assumir, que foi a PEC da gastança, do estouro, Argentina, como sim, é que nós chamamos ela. É um absurdo. Mas, ô Marcelo, todo mundo pergunta da CPI do dia 8 de janeiro. Você que tá lá dentro, como é que você avalia? Vai sair ou não vai sair? Vai ou não vai, Marcelo? Ela vai... Vai. Eu trouxe aqui, inclusive, uma coisa que eu não apresentei em nenhum lugar ainda na imprensa, uma série de cartas que foram escritas por mim, não necessariamente para mim, mas para os parlamentares que fossem visitar os presos na Papuda e na Colmeia. E essas cartas já são reveladoras dos abusos de autoridade cometidos para prender as pessoas, em primeiro lugar, porque as prisões foram praticamente todas completamente ilegais, independentemente se quebrou ou não quebrou. Obviamente que quem quebrou precisa ser responsabilizado, mas as prisões foram completamente ilegais. E além disso, o que nós percebemos é que houve uma omissão gravíssima do governo e um conluio, eu posso dizer isso hoje com uma maior tranquilidade, do Ministério da Justiça e do ministro Flávio Dino para que as coisas acontecesse. É um absurdo que o chefe da Polícia Federal, indicado pelo Flávio Dino, às 23 horas e 22 minutos do dia 8 de janeiro, pedisse a prisão do Anderson Torres, que era então secretário de Segurança do Distrito Federal, e do chefe da Polícia Militar, repito, às 23 horas e 22 minutos, e ainda no mesmo dia 8 de janeiro, o Alexandre de Moraes assina 9 páginas concordando com o pedido de prisão e mandando os dois pra cadeia. Assim, não existe em menos de 38 minutos sim, escrever as 9 páginas justificando por que prender os dois. Então existe aí uma suspeita, no mínimo, para usar essa palavra que é necessária quando a gente se manifesta, muito grande, de que houve ali um grande conluio para que as coisas, no mínimo, se agravassem. E que chegássemos a esse ponto. Então, enfim, até eu posso deixar aqui pra mas você dar uma olhada. Mas isso tá tudo documentado? Ou... Muita coisa já documentada, muita isso gente vai para querer... CPI? Vai para CPI? Vai ter que ir. Mas vai ter a CPI? Ó, só dá uma olhadinha por cima aqui, você já vai ver o terror. Olha. Não tem página, isso são cartas mesmo. Ah, são cartas. São cartas. Aqui, ó, são tem uma cartas que não tá identificada, que eu posso ler aqui, que eu postei pode e ler, que repercutiu pode... muito. Dizia assim, é uma mulher presa na colmeia. Essas coisas me chocam, sabe? Porque tinha gente lá, algumas já foram soltas, mas ainda tem gente presa. Doente, tinha um homem com um saco de colostomia, bolsa de colostomia, caminhando lá. Outro com laudo de deficiência mental,
que eu fui atrás, depois na prefeitura, peguei o nome de todo mundo, eu faço as coisas com seriedade, não sou de jogar fake news na mídia, e eu fui ver comprovadamente com deficiência mental e preso lá. Que loucura, hein? Na papuda. Os caras do MST... Não, quer saber? Outro caso interessante, encontrei um, ele se identificou como vendedor itinerante. Numa das celas. Ele chegou pra mim e eu disse, ué, você é vendedor itinerante, o que você estava fazendo? Ah, vendendo bandeira e coisa do... Sei lá, do Bolsonaro. Não foi muito específico. Disse, mas você veio de graça? Que é a primeira coisa que eu perguntava. Muita gente teria vindo de graça nos ônibus e, de fato, tenho certeza que aconteceu com muitos. Mas ele disse, não, eu paguei R$580. Eu disse, valeu a pena? Ele puxou um maço de dinheiro... E ele disse, tá aqui, ó, R$4.000. O homem que vendia as bandeiras no QG... Tô em cana. Preso. E a carta da mulher aqui na Colmeia diz assim, ó, cheguei no QG às 20 horas, ela se refere ao domingo, ou seja, depois que tudo aconteceu. Quando saí da minha cidade, ainda podia estar na frente do QG. Desci do ônibus e vi a confusão, porque na estrada não havia sinal de internet. Todos correndo e assustados. Então, com medo, corri para me abrigar no QG. Ela escreve, inclusive, QJ aqui, né? Botar um SIC do lado. A federal tentou invadir, o exército não deixou e pela manhã fui presa, acusada de invadir e destruir. Aí tá aqui, cartinha dela, que eu postei no meu Instagram. E foi, assim, um exemplo de tantos que se poderiam dar de relatos. Quer dizer, ela nem teve lá. Ela nem não tava lá. E foi presa no dia seguinte. Ela correu com medo da história, né? Vendo a situação. Ela não chegou a estar lá. Ela chegou no QG às 20 horas, entendi. Porque alguns ônibus chegaram para uma manifestação que haveria de acontecer no dia seguinte, na segunda. E não essa do domingo, que acabou descambando para uma depredação repudiável, que precisa ser condenada e as pessoas responsabilizadas. Agora, aquelas que de fato quebraram patrimônio público. E diferentemente também do que acontece com os movimentos de esquerda. Alguém falou aí, MST, CUT, sim, quebra tudo, não dá nada. Sim, sim. Que é muito pior, né, também, você invadir uma propriedade privada do que uma, né? Se você pensar bem, o crime tudo é muito maior, né? Tudo é horrível, né? Tudo é entrar horrível, na casa assim, de qualquer um, vai lá, quebra tua casa, tua propriedade do que... Nossa, nada disso tem cabimento. Acho que a violência não se justifica. O que a gente está vendo, porém, é que nós estamos num momento tão drástico da democracia brasileira, em que o judiciário está passando por cima do que diz a lei e a Constituição, que tem muita gente partindo para aquilo que não devia. Nós tivemos, inclusive, pouco divulgado, um suicídio em Brasília, de um cidadão que atirou fogo no próprio corpo e gritando que não aceitava mais a ditadura do Alexandre de Moraes. Meu Deus. Isso praticamente não foi tema da mídia, mas, infelizmente, foi um suicídio que cai na conta dessa... extrema desordem institucional que a gente está vivendo e em larga medida provocada por ações do Supremo Tribunal Federal, que, para concluir essa, respondendo a tua pergunta, precisam ser averiguadas não só pela CPMI essa do 8 de janeiro, como a CPI do abuso de autoridade que eu estou propondo, ainda faltam 38 assinaturas para que seja novamente protocolada como foi ano passado e a gente possa ir atrás também desses abusos de autoridade e reequilibrar o Brasil. Mas aí não vai ser muita CPI ou... Marcel, eu porra, acho que aí não importa, vai... Hã? O que importa, eu acho que tem prioridade. Porque tem a CPI do MST, CPMI do... Escolheu uma, não. Hã? A CPI do MST vai funcionar, tem que funcionar, a CPMI do 8 de janeiro tem que funcionar, e eu entendo que a CPI do abuso de autoridade tem que funcionar também. Ela tem efeitos mais... E o Lula? Duradouros. E o Lula? Lula tem que cair, né? Lula. É um absurdo tudo que tá acontecendo. Mas ele é bom, o Lula, mas... Lula não vai querer, mas pô. A gente tem Lula... claro que não. Claro que... Porque o Lula, país... o Lula, se você pensar bem, ele tá com a bigorna da realidade. Sim. Ele não imaginava que... Seria é 23 e não é 2003. E a bigorna tá pesada para ele. Essa bigorna da realidade. Cada semana pesa mais. Mas aqui que me parece, ele tá num ritmo de ódio e rancor tão grande. Opa. Que é o seguinte, se você olhar para a história do PT e do Lula, quando ele assume o poder em 2003, que você mencionou, ele precisa tomar uma série de atitudes para agradar o mercado. Então ele traz o Meirelles, põe o Palocci na Secretaria da Fazenda, faz a reforma da Previdência no início do governo dele, uma reforma menor do que a do Bolsonaro, mas foi feita, e perde aliados mais radicais, tanto é, sim, que muitos deles saem do PT. Marinha, que virou tudo Marina, PSOL lá. Os... Quem mais? O Babá, essa, isso, turma aí, que saiu para fazer o PSOL. Isso. O que acontece depois, quando você olha para frente? Sérgio Moro, Operação Lava Jato, pedaladas da Dilma. Os mais... ligados ao mercado, a turma que o Lula achou que tinha agradado lá atrás,
convidam Sérgio Moro para dar palestras nas instituições comerciais, etc. Vibram com o impeachment. Bota um pato aqui na Paulista. Sim. Sim. Vibram com o impeachment da Dilma e depois com a prisão do Lula. Ou se o Henrique Meirelles, ou que... Né, disse, desejou boa sorte agora. Sim. O Armínio, que isso. Disse que está com medo, né? Que fizeram ele. Arrependido. Fizeram ele, algum deles teve na prisão em Curitiba visitando Lula? Não. Não. Mas se você for ver quem ele está botando no governo mais próximo, são esses radicais que, apesar de terem sido chutados lá atrás, foram na cadeia visitar ele. Foram visitar ele. Tem vários ministros então, dele que foram na cadeia. Então, mas isso era óbvio que ele ia fazer. Então, porque a companheirada ficou com o Lula. Isso. Ninguém solta a mão de ninguém, né? A companheirada foi lá. Companheirada é que nem raiz. Lá. Se você é direita, o cara da direita vai preso, nem cigarro tira. Só a mãe. O Lula foi até a Janja. Só a mãe. A Janja foi lá, que ele conheceu a Janja. Não, se Papa, casou com a Janja. Tá falando que ninguém abandona. Ninguém abandona. Ninguém abandona. Agora a direita fica lá. Só vai a mão. Então, fica os veinhos lá escrevendo cartinha. Se ninguém abandona e você é líder da oposição, o que você acha do papel do Bolsonaro? A direita, ela está unida? Só antes, quanto à questão das cartinhas, acho que é interessante lembrar esse ponto das pessoas se manifestarem e mandarem cartas para quem chegava lá, e logo depois a Xande de Moraes proíbe a visita de parlamentares. Meu Deus. É. Sabe, parlamentares do PT, da esquerda, mas não importa, pode ser de qualquer partido, vão lá visitar os maiores homicidas, estupradores. Só e direito morro. Tem esse... O preso tem esse direito de receber as visitas de parlamentares que estão lá para fiscalizar a administração direta e indireta, para saber se estão recebendo realmente o tratamento adequado, por mais que estejam presos. Nesse caso, o Alexandre de Moraes, depois ele voltou atrás, teve a petulância... o desplante de proibir a visita de parlamentares. Então é um, dentro daquilo que você falou, dois pesos e duas medidas, assim, indesculpável. Quanto à questão do papel do Bolsonaro, ele agora voltou, ele não sei exatamente o que ele tem feito nos últimos dias, eu imagino que ele tem um receio também de que muita coisa possa se virar contra ele, apesar de ele ter estado fora do país durante o período das manifestações, essas que acabaram com prisões. Então não vejo também muito como implicá-lo, a não ser pelo fato de que, assim como eu fiz e outros parlamentares de direito fizeram, ele não recomendou que as pessoas saíssem de frente dos quartéis. Acho que até aqui no próprio programa do Pânico, se eu não estou enganado, eu falei que o mais adequado era as pessoas irem protestar diante do Congresso. Sim, obviamente que sim, sem violência. Exatamente. E não diante dos quartéis. Falou. Eu falei em público várias vezes. Foi. Bolsonaro não fez e, no meu entendimento, ele deveria ter feito isso naquela época. Agora, fora tudo isso, o que mais me importa é que todos os atores que estão à direita, sejam liberais, sejam conservadores ou bebam em ambas as fontes, estejam unidos nesse combate a um desgoverno que não é nem, eu diria, de esquerda. É um governo realmente com um viés totalitário e que perdeu completamente a vergonha de dizer o que quer. Sim. O Dirceu disse ontem que quer ficar 12 anos no poder com o Lula reeleito e o mesmo grupo no poder. Com a popularidade do Lula hoje caindo desse jeito, isso significa o quê? Ditadura pelo poder, sim, pela força, porque o poder popular não está do lado dos caras mais. Isso já se percebe. Se a eleição fosse hoje, acho que está muito claro, Lula não ganharia. Então, isso é muito grave. Então, quem está na direita tem que deixar de lado. E quem está no centro, e mesmo quem está numa esquerda mais moderada, tem deixado de lado as diferenças e dizer, olha, isso aqui nós não queremos para o Brasil. Nós não queremos uma Cuba, uma Venezuela aqui, uma aqui que é Nicarágua, sim, e assim por diante. Mas o Lula não agrega mais. Você viu o Lula lá em... Onde foi que ele foi ver a chuva lá? Foi Piauí? Para onde foi agora? Maranhão. Agora tinha meia dúzia ali. Maranhão. Ó. Então, tava lá, deu tchau pra turma. Tinha seis. Ô, Marcelo. Tava fraco. O Lula tá fraco, hein, Lula? Que bom. Turma não tá muito. Continua assim. Não tá muito. Tá animado, igual o Coldplay. Ô, Marcelo, agora. Esse poder agregador que o Lula tinha, a gente tá vendo que tá perdendo a força. Ele não tem mais como agregar da maneira que ele é acostumado a fazer isso com a turma, né? Eu queria saber de você, estando lá dentro no Congresso, como que repercutiu essas questões da CPMI, as assinaturas. Que alguns tiraram, outros adentraram. Essa turma que tirou, teve alguma pressão? Você sentiu que eles ficaram meio com a toba na mão? Falou, ixi, eu tirei, eu acho que eu fiz uma cagada porque fiquei condenado a não ser mais eleito. Porque a turma não é mais idiota, a turma tá vendo toda a movimentação que estão fazendo pra melar isso e outras coisas também, né? Nossa, foi uma reação terrível, assim, contra muitos, né? Que retiraram as assinaturas, inclusive alguns recolocaram as assinaturas depois. Ah, é?
recolocar. Até para botar os aplausos aqui, o pastor Gil, por exemplo, lá do Maranhão, tinha retirado e colocou de volta. Né? Foi um cara que retirou, mas depois disse, olha, eu vi que não deveria. Eu não sei quais foram os motivos, não dá para saber. Né? Mas, deixa assim, eu perguntar um negócio para você. Comigo ele não falou. Deixa eu perguntar um negócio para você, muito da interna. Opa. Muito da interna. Opa, dele. Não, direct. Porque é o seguinte, você sabe o que eu achei? Porque é o seguinte, os caras não conseguem entender o negócio do tal do Centrão, né? Porque o cara fala, na época do Bolsonaro, fala, porque esse governo de coalizão, você precisa de muita gente pra indicar pra uma... Porque, porra, o governo cargos, é grande. Cargos. Não, cargo, você precisa de muita gente pra indicar. Quando o Lula ganhou essa eleição, eu falei, pô, tá merda, esses caras já vão, Lula já vai chegar, já vai dar um distribuir cargo aqui, isso. Um cargo ali, outro cargo lá. Mas parece que eu não sei se é que falaram, puta, é ruim, hein? Esse PT é ruim. Porque o PT é ruim. Claro. O PT é ruim. Você tem certeza? O cara que já teve um prefeito do PT, um negócio do PT... Da, esquece. Da tem um histórico. Puta, tem cara, a minha cidade tem um dois irmãos teve, massa. Nunca mais. Será que os caras falam... Dá pra repetir isso aí. E não entraram tão meio na oposição. Essa oposição me parece ser uma oposição, não é a mesma. Não entrou no jogo. Não entrou no esquema. Precisa ver quanto papai vai gastar com a turma. É, mas tem que ser muito dinheiro. Isso entra muito com a pergunta anterior que foi feita sobre a questão da repercussão das assinaturas e da retirada. Eu vejo que nem prometendo muitos cargos, porque eu não sei exatamente o que fez alguns deputados retirarem, mas certamente Sim. Tem a ver com aquilo que saiu na mídia, né? Verbas, cargos. E às vezes é uma coisa pequena lá no município, na região, e o deputado faz o cálculo. Não, mas se eu ganhar isso aqui para agradar fulano ou beltrano que me ajudou na campanha, eu pago o prejuízo de uma... semana de pau nas redes sociais. Sim. Mas dá pra ver que não tá sendo suficiente. Por quê? Porque não tem base popular de sustentação mais o governo. Aliás, nunca teve. Se a gente for pensar, o Lula ganhou por uma margem muito pequena, com todas as perseguições que o Bolsonaro sofreu, que a própria justiça eleitoral fez em relação à sua candidatura. Isso aí ficou muito límpido, muito cristalino. Sim. Foi uma diferença muito pequena, sem contar os votos em branco, os votos nulos e quem não foi votar. Então nós temos uma maioria já expressiva da população que não aceitava nenhum dos dois candidatos nisso, significava que não aceitava o Lula também. E agora, quando entra com um governo desastroso desses, que as pessoas veem assim, que enfim, não, alguém falou da picanha, aí não tem picanha há 100 dias, até disseram que os padres na sexta-feira santa passada disseram que não seria mais... Hóstia. Como é que é? Não seria óbvio? Não, que comer picanha não seria mais pecado. Seria milagre, não é milagre. Isso? Seria milagre. Estava liberado até o... Exato. Desliberado. Ô deputado. Então, mas enfim, brincadeiras à parte, sou meio ruim piadista. Não tem muito o que fazer com um governo sem sustentação política, a não ser trabalhar para demonstrar os seus erros... E o resto vai acontecer naturalmente, e por isso que eu acho que acaba desembocando um processo de impeachment. Aí vai uma vírgula. Até porque o vice do Lula é um cara que é completamente identificado hoje que é o cargo, establishment. Né? E, ele é craque nisso, isso. Né? Mas vocês estão de São Paulo. Isso aí, ele tem muita experiência nisso. Explica pra dona Virgínia, que não acompanha a rede social e tal. E é assim, você diz, pois ela está ouvindo, você fala, nós vamos protocolar o impeachment, eu sou o vice-líder da oposição e nós vamos fazer e deixar de fazer e acontecer. Só que quando vocês dão o próximo passo, quem protocola, quem bate o martelo para isso evoluir para a queda do presidente, não é do time deles? É o Arthur Lira, que é o presidente da Câmara, certo? Assim como o impeachment de ministro supremo é o Rodrigo Pacheco. Que é o presidente do Senado. Então é fácil dar o segundo passo? Não é fácil dar o segundo passo. Ele depende justamente de pessoas na rua, e é por isso que hoje nós vivemos um momento muito diferente dos momentos de 2014, 2015, 2016, que eu vivi muito ativamente como organizador de manifestações no Rio Grande do Sul, porque naquela época era o povo que empurrava os deputados em direção à oposição. Hoje, com uma oposição muito mais vitaminada e muitos mais deputados de oposição do que tinha naquela época a oposição do PT era o PSDB, não preciso falar muito.
vocês sabem que era algo muito menos forte, né? Que hoje a gente está na situação inversa. Em vez do povo empurrar os parlamentares, porque estão com medo, 8 de janeiro, aquela coisa. Toda, são os parlamentares que precisam dar a tranquilidade, o conforto para o povo voltar às ruas. E é por isso que o nosso papel na Câmara hoje, exatamente, como oposição, é muito importante, muito mais do que no passado, até para sensibilizar, eventualmente, além do povo ir para a rua, o Arthur Lira, que é o presidente da Câmara, a pautar um pedido de impeachment. Que, como eu disse, o nosso pedido de impeachment, nosso porque eu assinei junto, mas o autor, justiça seja feita, foi o deputado Luiz Felipe de Orleans e Bragança. Ele trata de um tema que, assim, em qualquer país do mundo sério, seria alvo de impeachment imediato. Um presidente da República dizer, primeiro, que quer, não vou usar a palavra, vou usar um sinônimo mais brando, ferrar o Sérgio Moro. No dia seguinte, ocorre por uma certa coincidência a questão de toda o atentado não, a frustração do atentado. E ato contínuo, o presidente diz que foi tudo armação. Ou seja, ou ele prevaricou por não ter informado as autoridades antes e a própria imprensa e todo mundo de que havia uma armação em curso, ou então ele está sendo profundamente irresponsável e está tentando intervir no trabalho do Poder Legislativo, que tem que ser independente do Executivo. Exatamente. Isso é motivo suficiente para impeachment. Mas você fala do processo do impeachment... Só um brequezinho. Breakzinho pro Delari. Delari tá nervoso. Delari merece. É que tá dando muita audiência. Que o filho dele tá dando uma bela audiência. Tá dando muita audiência. Oh, e aí ele pede break. Isso. Pra cair a audiência. Isso. Ele não gosta de ficar em primeiro. Assim, pra dar assim, chance. Pra dar chance. É. Ele gosta de ficar em terceiro. Isso, ele gosta de perder muito. Então nós vamos fazer um break. Reginaldo, por favor, um break pra Rede Rádio. A gente continua daqui a pouquinho pra você. E obrigado pela audiência. Vai lá. Muito bem, pois é. Você falou do que protocolou o impeachment, que protocolou da CPI do dia 8, também tem CPI do MST. Imagino que deve ter alguma coisa de lei de estatal, tem do saneamento. Tá bom, mas quem pauta a votação é o Lira e o Pacheco. E se eles não quiserem, não vai votar e acabou. Como que faz pra votar? Porque... Concordo, é uma situação que... Você pode ficar lá falando, lá... Então, porque é partido fraco. Então, ficou dois nomes, então, né? Então, mas qual que é a estratégia pro pessoal votar? Porque se não vota, mas não é que anda. Foi aquilo que aconteceu lá atrás. Lembra que tinha um mapa do impeachment, o povo tinha que dizer se ia votar ou não. Não estava ainda certo que realmente aconteceu o impeachment lá atrás, primeiro até o Cunha. Sim, o Cunha que peitou. Assinar, né? Exatamente. Então, até lá foi o quê? Foi pressão, foi falando na importância de... tirar a Dilma, o Brasil não aguentava mais. Gente nas ruas. Isso é política, a gente faz parte. O jogo é esse. Mas você conversa com o Lira e com o Pacheco? Claro, bom, na verdade sim, a gente conversa com eles, mas a gente precisa também esperar a própria base do governo se manifestar em votações, porque ainda não está claro quantos votos tem. Teve uma única votação nominal de matéria do interesse, enfim, do governo e da oposição, que resultou... infelizmente, derrota do governo. Então teve só uma votação nominal, que foi a ampliação do PRA, que é um cadastramento rural, que teve 157 votos contra o governo e 120 votos a favor do governo. Já deu para dar uma ideia para fora da Câmara dos Deputados do tamanho da base do governo. Uma votação simples, que o governo normalmente jamais perderia no Brasil, por tudo que tem à disposição de verbas, cargos, etc. Mas claramente a primeira votação foi frustrada. E isso... vai significando, assim, ao longo do tempo, ao longo das votações, um desgaste do governo. E eu acho que é isso que a gente vai acabar vendo com o passar das semanas. Por isso que o Lula, ele tá com pressa de fazer as coisas. Só que tá fazendo ao contrário. Indicar os Anim, porque tudo que foi avanço, né, que é o negócio lá que você gosta, das privatizações, lei da estatal, desburocratização, a lei da estatal, o Banco Central independente, tá voltando às casas. Tudo isso aí, ele tá tudo que teoricamente foi avanço, que a gente pode ser que melhore aqui, ele voltou para trás. Daqui para frente, só para trás, né? E por que que ele quer indicar, por exemplo, é o que dizem as fontes, não ouvi dele, nem tenho esse contato, nem quero, com Lula, indicar o Zanin pro Supremo Tribunal Federal. Por quê? Porque nesse momento, se indicar, a julgar, inclusive pela eleição do Pacheco no Senado, que acabou sendo bastante expressiva diante da oposição do Rogério Marinho, né? Ao que tudo indica, hoje, no momento em que o povo ainda não está mobilizado para ir para a rua, passaria uma indicação dessa. Porque o Senado é ainda mais sensível ao povo na rua, porque é eleição majoritária. Sim. É eleição em que
né? Muitos que vão concorrer na próxima, ou o cara faz 30, 40% dos votos, são duas vagas, ou não se elege. Então tem uma grande massa de pessoas na rua protestando contra o advogado do Lula ser indicado para o Supremo. É fundamental para que essa indicação não passe. Você acha que a possibilidade do Senado barrar por conta disso? Sem dúvida. Eu espero que não fosse. Espero que não seja necessário o povo ir na rua. Mas quanto mais rápido for a indicação, esse deve ser o cálculo do Lula e do PT, mais chances tem de vitória. Porque hoje ainda o povo está bem desmobilizado. Então, mas é isso que eu falo para você dos otários, do canavial de otários que a gente tem. O próprio Lula falou na campanha desse ano. Exatamente. Na campanha desse ano, que é um absurdo você indicar um amigo para o STF. Perfeitamente. Para estar na Suprema Corte. O Lula falou isso. Exatamente, na campanha. O Lula falou na campanha. E agora ele vai indicar o advogado dele para ser... Porra. Mas aí parece que é... Pera lá um pouquinho, né? Pelo amor de Deus. Mas olha, é difícil fazer essa análise também. Eu queria sua análise menos romântica e mais racional de toda essa história. Só fazer uma pergunta. Pois não. Antes dessa pergunta maravilhosa que você falou. Você é holandês? Meu pai é nascido na Holanda, ele tem holandês. Cidadania, fala holandês também. Ele fala holandês? Foi maravilhosa a sua... Sabia disso ou não? É? Não, ele fala holandês. É que eu sempre quis saber de onde vem sua loirice. Ele fala holandês. Foi uma ótima. Não, ele fala holandês. Se puder responder em holandês. Até mas você é loirão assim da Holanda, então, é isso? É meu pai é holandês e minha mãe é descendente de alemães, né? Então, boa. Boa, Gugu. Você fala bem holandês. Dá pro gasto, consigo me comunicar. Dá uma palhinha aí. Dá uma palhinha. Wat willen jullie weten? Ik heb in Nederland twee jaar gestudeerd. Eén jaar in Leiden en het tweede jaar in Amsterdam. Então eu disse, o que vocês querem saber? Eu estudei dois anos na Holanda, um ano na Universidade de Leiden, outro ano na Universidade de Amsterdã. Enfim. Vondelpark. Essa pera aí, bicho. Já frequentou. Passamos no teste? Passou. Só uma bulldog. Um pouco de sotaque a gente achou, mas passou. É o sotaque bonito, não tá tão bacana. O sotaque mais de Roterdã, mas a gente viu. A gente aceita. Não saia do bulldog. Da roça. É engraçado que meu sotaque não é de lugar nenhum na Holanda. É meio da roça. Aí o pessoal acha que eu sou da África do Sul, que foi durante muito tempo também uma colônia holandesa. Os africanos. Então, você veio da África do Sul, algo assim, se pergunta por causa do sotaque. É, do muito bem. Depois dessa pergunta muito pessoal. Perdeu minha linha de raciocínio, mas é pertinente. Sem romantismo, eu lembro. Vamos lá, Zuzu. Não, sem romantismo, e eu quero você mais racional. Você é um cara que defendeu muito a Lava Jato, e eu recordo bem você, inclusive em manifestações. O que aconteceu com o Sérgio Moro, que ele perdeu esse poder, esse capital político, que ele teve a oportunidade também de estar lá. E o Moro foi várias vezes desacreditado. Qual que é a tua opinião e sua visão sobre isso? Bom, engenheiro de obra pronta é uma profissão que não deveria existir, né? Porque a gente olha para trás e daí sabe como deveriam ter sido feitas as coisas. Afinal de contas, nós vimos os erros que aconteceram ao longo do caminho. Sem retrovisor. Mas eu, e por isso mesmo, vou começar com meia culpa, que talvez seja meia culpa de milhões de brasileiros de ter comemorado quando o Moro foi pro governo. Ele foi pro governo Bolsonaro, a gente achou que fosse uma grande coisa, afinal de contas era o juiz da Lava Jato. Havia os mais pessimistas ou menos românticos, como você acabou de classificar aqui, que diziam isso aí é um erro, nós precisamos de bons juízes, não apenas de bons ministros ou de bons políticos, assim como nós precisamos de bons promotores, bons jornalistas e assim por diante. Muitas vezes é um erro a pessoa passar para a política só porque é popular, porque é uma pessoa aclamada, etc. Mas ele foi com o objetivo de levar para o Poder Executivo aquilo que ele tinha de aprendizado do Poder Judiciário e hoje, pelo menos sob meu ponto de vista, foi um erro, não deveria ter feito. Porque ele perdeu também a autonomia que ele tinha de juiz para passar a ser um funcionário de um presidente da República, independentemente de quem fosse o funcionário da presidência da República. Também é importante, só para fazer um contraponto a esse meu raciocínio, que eu já ouvi de algumas pessoas mais próximas ao ministro, mas se ele não tivesse ido para o governo, ele seria, e não tivesse vindo para a política, e agora eventualmente se tornado senador, ele seria perseguido, como está acontecendo com Bretas, como está acontecendo com todas as turmas. Então é bom a gente fazer sempre o contraponto, nenhuma história olhada para trás é 100% de um jeito como a gente gostaria. Mas na minha visão, teria sido melhor ele continuar como juiz e assim por diante. E quando ele entra no governo, lembro claramente, o Bolsonaro diz que ele tem carta branca, que ele pode nomear quem ele quer e depois não é mais bem assim. São coisas da vida também que acontecem. Eu, quando eu contrato alguém, eu peço para alguém trabalhar comigo, eu falo que ela tem autonomia, né? Mas eu também digo, existem certos momentos que a gente vai ter que conversar e tomar uma decisão conjunta. E se essa decisão conjunta não for do agrado de ambas as partes,
pesa do patrão, né? É, exatamente. Eu nunca vou contratar alguém e dizer, ó, você tem carta branca total. Acho que foi um erro do Bolsonaro. Sim. Isso também. Ainda mais falar em público isso. Apesar de ele falar muitas coisas que depois ele... Sim. Mas o Paulo Guedes teve, né? Teve, mas o Paulo Guedes também foi em termos, porque teve muita coisa que o Paulo Guedes fez. O Paulo Guedes foi mais maleável ou flexível do que o Sérgio Moro. Acho que ele conseguiu, ao longo do governo, se adaptar a muitas medidas que o Bolsonaro pedia. Tanto é assim que a PEC dos precatórios, uma boa parte dela com furo no teto, na minha visão, não foi algo que agradou o Paulo Guedes, ou não ter privatizado tanto. Tanto é que uma boa parte da equipe dele, brilhante por sinal, acabou saindo do governo. Paulo Ebel, da Secretaria de Desburocratização, Salim, né, o quê? Porque estavam chateados com a lentidão do governo, muitas vezes não tendo todo Salim, aquele apoio. Agora o Lula vai taxar os carrinhos do Salim lá. Salim tá ferrado. Salim fez o L embaixo da mesa. Ô, Salim, vai taxar esses carros. O Salim só pulou no cavalo. Quando o Salim, não, o Salim fez o L embaixo da mesa. Será? Opa. Não, deixa opa. Eu dizer, eu duvido, até porque ele foi, na minha visão, um dos mais íntegros do governo ao sair. E sair sem atirar. Exato. Pelo contrário, saiu falando que torcia pro governo continuar, exatamente, que der certo, etc. Únicos, ele foi muito grande na saída dele, ele, o Paulo Ebel, foram para mim exemplos de pessoas que estavam... E eu acho muito hipócrita muita gente que é da direita, ou liberal, ou conservador, viver dessas intriguinhas e botar, sim, isso acima, né, de um projeto de país. Não, ele falou que ele veio aqui. Só além de gente boa, trouxe os livros e tal. Ele falou que não tinha vontade política, que ele não ia conseguir fazer nada no governo. Ia dar pra trabalhar. Os caras ficam travando. Ele não pulou do cavalo. Pulou, pulou. Ele falou que ele estacionou o cavalo. Pulou. Ele colocou o cavalo. Ele puxou a rédea. Pulou. E saiu de cima. Desceu na ética. O cavalo é alugado, não? Agora, deixa eu fazer uma pergunta pra você. Uma pergunta de futurologia. Ó. Ok. Mas a gente é gênio aqui e a gente pode prever o futuro. Sim. Ligue já. Certo? Temos esse dom. Prever pode ser. É o Walter Mercado agora. Temos esse dom. Ué, por que não? Vamos lá. Sensitiva. Por que não? É, você tá acertando bastante. Por que não? Isso aí acerta. Tem um histórico. Se você, sai uma pesquisa agora que PT tem 30, Bolsonaro tem 20, que são petistas e bolsonaristas. Ferrenhos. Ferrenhos. Independentemente de qualquer coisa. Independente do mundo. Hooligans da política. Lula, isso. Que ele... Números do que você gosta tanto. Eu vi. Aí, eu pergunto a você. Tem muita gente no meio que são esses caras que votaram, não como uma gazela votando. Né? Quando você vai votar no seu candidato, com alegria de saltitar, você vai saltitando, tem o dia da eleição. Você vai pulando, você vai saltitando. Você tira foto da urna. Põe o jingle no carro. Com a camiseta. Você vai muito feliz. Acorda feliz. A gente tem uma grande quantidade de pessoas. Uma grande quantidade no Brasil. E não é só no Brasil, é no Brasil e nos Estados Unidos. Os Estados Unidos estão com o mesmo fenômeno. Que você tem o Trump, que vai lá junto àquela turma. A gente aqui tem o Bolsonaro, que fala que é da direita, extrema-direita, que eles chamam. E a gente tem a turma da canhota, que aqui é o PT, essas turmas aí do PT, PSOL. MST. Isso, MST, essa turma toda. E tem o Bolsonaro. Você não acha que abrir uma avenida muito grande para esses dois não entrarem lá na frente, tanto o Trump e o Biden, que está cambaleando, caindo da bicicleta nos Estados Unidos. Não, eu não sei. Não vai ter saúde mais pra... Não, tá. Não sei, cara. É, não sei. Se é Biden e Trump, o Trump tem muita rejeição, cara. O Trump tem muita rejeição nos Estados Unidos. E, tem um round, e aqui também você tem dois caras com muita rejeição. Você não acha que abriu uma avenida aí para... É verdade. Sem dúvida. Para Marcelinho 2000. O que você acha, Marcelo? É um fenômeno internacional. Ah, lá, o fenômeno da polarização internacional. Mas a gente não pode esquecer, principalmente em países onde a disputa é presidencialista, que dois candidatos chegam a um eventual segundo turno, os Estados Unidos nem tem isso porque é por delegados, então é decidido logo de uma vez, normalmente é o centro ou meio que define a eleição. Certo? Porque tem uma parte, você não tem 50% mais um de trumpistas nos Estados Unidos, nem de republicanos, aliás, ou de, não sei se chamaria bidenistas, ou como chamaria, ou democratas. Então, sempre na história, quem consegue atrair melhor os votos do meio, acaba tendo... O fiel da balança é o afegão médio. É o afegão médio, é o meio, né? É. O que pode acontecer na próxima eleição, e eu acho que está se encaminhando para isso, é que esse meio seja maior do que foi na última eleição. Sendo um meio também maior como no passado já foi.
né, em eleições anteriores. Aqui no então, Brasil, porque aí, Unidos, aí não é, cara. Vai ter que. Fechou a conta, hein? Não, o que eu tô falando é não, assim. Aí a conta é o seguinte: o que que. Exatamente, boa observação. O que que um cara como um Bolsonaro ou como um Lula vão fazer? Uhum. Se eles observando isso, vão mesmo assim insistir e dizer, não, mas ou sou candidato ou tô fora, isso. Botando em risco eventualmente o campo deles, respectivamente, ficar de fora da presidência por mais 4 anos, ou se vão observar o cenário. E dizer, não, peraí, tá na hora de eu tirar o time de campo. O Lula, acho que a gente não corre o risco de acontecer isso, porque eu espero que ele sofra impeachment antes, tá? Pois, Marcel, você está em... Você está em primeiro lugar na audiência agora. Como estamos vendo a Globo News e agora... Meu amor, a tarja. A gente precisa dar uma força. Olha o GCzinho. Toda vez que a gente precisa dar uma força para a Globo News agora. O Clô. Em 100 dias, Lula cumpre 1/3 das promessas. Que promessa? Olha, só não tinha promessa Globo do quê, News. Né? Então, voltando ao nosso assunto. Nossa, que ele mentiu em 2/3, não é? Então. A meu ver, essa então. É a nova manchete, então. Não é isso? O jornalismo já se fez 33%. Não, então. A notícia é os 33, não os quase 70. Então, voltando ao nosso pensamento aqui. Porque a gente quer o quê? A gente quer um país mais moderno, mais legal. Sim. Não quer esses bolivarianos, né? Não quer essa confusão. Viver bem. É, quer um país que funcione. Eu acho que vai ser o cara. Quem é a pessoa ou o partido? Não é o partido aqui, porque aqui você vê. Fica o Lira e o outro lá do Senado. O Pachecão na gavetinha. Pacheco, Lira... É candidato, não partido. É nome. É o cara que vai conseguir tirar voto tanto da canhota como da direita. É verdade. E é difícil, hein? É difícil, polarizado sim. Do jeito a gente que já tá. Tem, nome. É. A gente já tem alguns exemplos Tarcísio aí. É um deles. O Tarcísio aqui de São Paulo, apesar de ele estar no início do mandato, ele saiu muito bem na primeira pesquisa, acho que foi o quê? Foi agora no final de semana que saiu uma pesquisa, ele é super bem aceito. É. 44% julgam ele. Mas o Alckmin ótimo. Também era. É. O mas Alckmin, assim, o Alckmin humano, em São Paulo, os caras amavam. O russo-humano também. 0-2. Mas tanto era amado, Emílio, que ele foi ser vice do Lula sim, e ajudou, agregou exatamente. Na campanha do Lula. Pois é. Né? Mais do que agregou o Braga Neto na campanha do Bolsonaro. E eu, não, eu gosto do Braga Neto, me dou bem com ele, mas eleitoralmente, vamos falar a verdade, sim. O Alckmin teve muito mais apelo com a candidatura do Lula, inclusive aqui em São Paulo, onde a diferença do Bolsonaro para o Lula foi muito menor, inclusive do que em 2018. Né? Nós temos então o Tarcísio, tem o próprio governador Zema. É verdade, já agradeço. Não posso falar muito. Porque é do meu partido, mas ele foi reeleito em primeiro turno, então ele já tem 4 anos de bom mandato comprovado e conseguiu pegar grande parte do meio, porque ninguém é eleito claro. Em primeiro turno, né, sem um amplo apoio da sociedade como um todo. E tem outros que correm um pouco mais por fora, digamos assim, mas que podem ter a chance. De novo, eu sou suspeito em dizer, porque é governador do meu estado, o governador Eduardo Leite, e nós temos várias diferenças, o Novo sempre foi independente, tem vários elogios também por ter conseguido aprovar algumas reformas administrativas, mas várias críticas também em uma série de ações dele. Eu acho que o momento dele em 2022 era muito melhor, ele acabou Leite. Indo por... ele foi pro segundo turno no Rio Grande do Sul por apenas 2.000 votos sobre o PT e venceu no segundo turno, mas também não foi uma vitória tão... fácil. Mas tá tretado assim. Lá, né? Mas tá aí, eu tô, só pra citar os nomes, ser justo, tem ele, tem o Ratinho Júnior, tem o Caiado, mas pra mim, quem desponta, isso eu falo por circular pelo Brasil e ouvir mesmo, são justamente Tarcísio e Zema. É agora, precisa ver o que o povo compra, né? Sim, Marcel, como que você vê essa situação da direita? Porque, como o Emílio falou no começo do programa, a turma, se for preso, não leva nem cigarro pra você. É você lá dentro, no Congresso, como que você vê... Eu pensei na dentro da cadeia, não, eu já tava preocupado lá aqui. Dentro do Congresso, como que você vê a direita se unindo? Porque o que a gente vê também é você faz um trabalho sério, a gente vê muito deputado TikTok né, que só faz meme. Influencer. Então eu queria saber como que é esse lance com a turma da direita para se unir e tentar tocar o país pro rumo certo. Não, mas em primeiro lugar os deputados precisam se conhecer melhor, porque a gente acabou de assumir. Uhum. 1º de fevereiro foi o início do mandato e houve poucas oportunidades de votação. Em segundo lugar, esses deputados, os que já se conhecem e os que ainda estão se conhecendo, precisam trabalhar estratégias em conjunto. Nós temos, eu sou vice-líder da oposição, nós somos total
4 vice-líderes e o Carlos Jordi de líder. E eu tenho até esse momento somente elogios para ele e para os demais colegas de vice-liderança, porque tem trabalhado em conjunto, sentado, independentemente de partido político, aliás, acima, inclusive, das predileções partidárias, para tratar de temas da oposição. Hoje mesmo, 18 horas e 30 minutos, nós temos uma reunião da oposição. Aí vem um recado da companhia aérea aí que tinha cancelado meu voo, que eu vou pegar logo depois de sair daqui. Eu disse, ó, vou ter que acabar ficando em São Paulo porque eu vou participar dessa reunião. Somos só 5, a gente tem que estar organizado. Sim. E em conjunto. Aí no fim conseguiram me colocar num voo de outra companhia, vai dar para chegar em Brasília a tempo. É chato ser oposição, né? Seu oposição é chato pra caramba. É o cunhado feio. É chato. Mas é necessário. Mas tem que trabalhar. É chato, mas ao mesmo tempo você tem um objetivo do qual você não pode se distanciar, que é o de fazer isso com seriedade. Mas você não consegue exercer. Por quê? Porque te coloca um monte de empecilhos. É muito mais difícil você ser oposição, porque você não consegue dar 2, 3 passos. Já te dão uma rasteira no segundo. Jogando pra baixo. Tá? Mas você tá mais animado. Eu acho que era mais difícil fazer isso quando eu era independente, quando tinha tanta treta na direita, e quando agora a gente vê que existe, olha... deixar a treta um pouco de lado. Questão de geração TikTok, etc. Tem gente que tem essa forma de se comunicar, eu não vou avaliar. Se é conveniente ou não, acho que cada um tem sua forma de agir. Por um lado, é bom ver que a esquerda era monopolista dessa forma mais escrachada de fazer. Até o Janones, isso é um absurdo, a forma como ele atua, né? E tá vendo que na direita tem gente que... acho que não pode chegar no nível de um Janones, pelo menos é páreo para incomodar numa tribuna. É importante ter essas pessoas, soldado raso na batalha e vai lá pro pau o tempo todo. E também tem os estrategistas que estão se organizando para fazer uma oposição séria e respeitada. Você tá mais animado, né, Marcelo? Tá, porque a última vez, nossa senhora, animado, chorou, não? Quase chorou. Ele sabe de coisas. Estamos em primeiro na audiência. Aí, isso aí. Bota lá. A Alexa. Globo News. Demora essa Alexa. Alexa, Globo News. Tem que falar direitinho. Não é nem que é. Ela não tá afim. Favor, repetir. Voltou. Trigueiro. Olha lá. Olha lá, ó. Lula, desmatamento zero não é tarefa fácil. Calma, peraí. Então, por que ele agora virou a resposta? Tá batendo recorde. Tá batendo recorde agora. Antes o fogo era brando, agora o fogo é pesado. Não, e agora é responsabilidade dos estados também, vocês viram isso? Antes era culpa do Ricardo Salles. É, o Salles, coitado. Agora não. Cadê o DiCaprio agora? Fazer um carinho aqui. E até a outra mina lá? Não foi ele que disse que o mercado era uma entidade bolsonarista? Então, mas... foi o Trigueiro que disse isso. Mas eu tava vendo lá. Ele cumpriu um terço das promessas. Que promessa? Quais foram? Eu nem lembro. Não tem promessa, não tinha plano. Ele não cumpriu três, cumpriu um. Ele mesmo falou que se ele falasse, desse o nome de ministro, ele ia perder voto. Que plano de quê? Aumentou o salário mínimo. Foi para R$18. E disse que o MST não ia invadir terra improdutiva. Não é isso que ele falou? Tá aí agora as promessas todas. Tá certo. Mas isso também, isso aí é um atraso também. Isso é um atraso. Triste. Isso é um atraso, cara. Isso é que é chato. O chato é o atraso, né? É o atraso. E o pior é que é pra influência política. Que o MST tá fazendo isso pra buscar cargo dentro do governo. Sim. Né? Pra buscar a presidência de Inca, etc. Então o que eles estão fazendo? Pressão política, fazendo violência no campo. E essa turma aí não é terrorista, né? Não. Sim. Não, tem foice na mão, tem pau e pedra. Arma, inclusive. Arma pra caramba. Né? E aí o José Rainha tá preso aqui por extradição. Não sei se já soltaram ele, mas até onde eu sei. Interditaram estradas, né? Que é crime de impedir o direito de ir e vir, puseram, acho que... Não. Depende de quem pra faz, colocar, né? É o que ele falou, é pra colocar a companheirada no INCRA. Isso, exatamente. É tudo balcão de negócio. Tudo é o partido. Isso. É o partido. Partido acima de tudo. A gente tá aqui pra pagar imposto. Quanto mais a gente puder pagar pra esses caras, eles são incompetentes. Sim. Isso a gente já vê claramente. É o IBS. Você já mostrou. Mauro Champ. E a gente tá aqui pra pagar a companheirada. E de fora também, Venezuela. E eles querem ficar lá. Ele queria 12. Perpetuar. 12 anos. 12 anos. É. Não, mas 12 é. Não, e perseguindo quem produz. Lá no Rio Grande do Sul, a gente tá sofrendo muito, porque houve aquele caso realmente absurdo de degradação no ambiente de trabalho, que foi feito um resgate do Ministério Público. Exatamente, de trabalhadores assim por diante, que estavam em condições realmente péssimas, mas aí botaram a culpa
nas vinícolas. Depois só vem a Polícia Federal e diz, ó, as vinícolas não tem nada com isso. Mas aí o estrago já foi feito. É. Fizeram um TAC de 7 milhões de reais. Sabe pra onde vai esse dinheiro, Emílio? É. Dos 7 milhões de reais que as três vinícolas acertaram no TAC, assinaram o TAC. Que você assina com o Ministério Público. Termo de ajustamento de conduta. Entre outras coisas, inclusive dizendo que se responsabilizariam daqui para frente por coisas que a lei não obriga eles a fazer, que é acompanhar melhor, inclusive, o que acontece na atividade de terceirizados, que tem responsabilidade total sobre esse caso. Né? Então, o que eles fizeram, os 7 milhões do TAC, só 2 foram para os trabalhadores, os outros 5 milhões vão para entidades, ONGs sociais, ainda não definidas. Que cuidam deles, justo. Não tem nota. Companheiro. Tem cabimento negócio desse? É, sem nota. Muito bem, Marcel, pô, muito obrigado por você ter vindo. Muito bom. Marcel sempre passa. Maravilha. Segue firme, Delari gosta. Delari gosta. Deixa eu passar o Instagram. Posso fazer um merchan só? Pode, A vez passada eu esqueci de trazer o livro, mas eu pedi para deixar um assinado para cada um. O fuzil foi o único que não ganhou. Eu também leio. Deixei com a Bia outra vez, agora deixei com ela. Não tem problema. Tá assinado. Então, política é coisa do diabo, escrevi junto. É uma pergunta, tá? Não é uma afirmação, não. Escrevi junto com o Thiago Alves, que é teólogo e vereador no município de Porto Alegre. Quem tiver interesse em mais saber sobre religião e política, etc. Não sei se boa. Deixar obrigado. Pra você, vamos, mas esse aqui é do fuzil, tá? Porque o teu já tá entregue. Onde que? Compra, turma, compra onde? Fuzil é muito compra novo. Compra na internet, no site da editora Concórdia, tá? Fuzil Concórdia, boa. Isso aí. O fuzil é muito novo pra ganhar as coisas. A gente dá uma página pra ele. Tá vendo como a situação só... Deixa eu passar. Obrigado, Emílio. O Instagram é Marcel Van Hatten. Tá aí pra vocês, Marcel Van Hatten. Que tem quase 1 milhão de seguidores. Um milhão, quem sabe hoje, hein? 1 milhão de seguidores aqui. Foi o deputado federal mais votado do Rio Grande do Sul. Está lá em Brasília, deputado federal Marcel Van Hatten, vice-líder da oposição. Segue firme que tamo junto. É isso aí. Vamos lá, muito break, obrigado, Reginaldo. Pessoal. Obrigado. Valeu, obrigado. Vem pra cá, cozinho. A boquinha pra dentro. Você conta. Palma de óleo. Como ela muda a vida de milhares de pessoas, produz energia elétrica e ainda vira fonte de biocombustível? Na nova temporada do Bruno in Loco, você vai conhecer o trabalho do Grupo BBF, que promove desenvolvimento socioeconômico e preservação ambiental no norte do país. Assista no Panflix. Porque a Gazeta do Povo precisa ser o seu jornal, quem assina a Gazeta acompanha as principais notícias com um jornalismo apoiado em valores claros, como a defesa da livre expressão e de políticas que tiram o peso do Estado de cima de quem faz o mercado girar. No caso, você. Só a Gazeta traz reportagens e análises que refletem de verdade essas convicções, seja quando analisamos a política ou falamos de inovação na economia. Assine a Gazeta e faça parte de uma comunidade que quer mais do Brasil. A segurança do seu patrimônio garantida. Jardim impecavelmente bem cuidado. Recepcionista com cartão de visita da empresa. A Gocil transforma a maneira de prestar serviços com tecnologia. Tudo absolutamente limpo e higienizado. O café e a água na hora certa. Excelência operacional. Treinamento específico e processos integrados. Gocil, a maneira mais segura de confiar. O meu negócio é pura adrenalina, jogo de sorte. E no vaidebob.com, a minha intuição nunca falha. Eu acompanho tudo, acompanho as apostas, os jogos ao vivo. É adrenalina pura, ó. Já claro aqui, ó, entende mesmo, é das análises, né? É isso mesmo, Enzo. Eu sou racional e comigo não tem mimimi. E no jogo, claro, né? Não seria diferente. Eu estudo as probabilidades de cada movimento e de todos os esportes. No vaidebob.com, crio a minha própria sorte. Já o Rafa, né? Joga pela paixão. Eu sou dos games, mano. No último ano assisti todos os campeonatos. CSGO, CBLOL, bichinha camisa, sabe? Joguei no VaidBob e GG, brother, tá ligado? E o que diferencia você no jogo? Entra lá no VaidBob.com, ganhe até R$400 de bônus de boas-vindas e descubra VaidBob. É para todos! Então já sabe, na dúvida, VaidBob.com. Esse programa é um lixo. Panicão.
Muito bem, meus amores. Mauro Naves. Vamos embora. Por quê? Maravilhoso isso aí, cara. Mauro Naves. Mauro Naves. Maravilhoso. Sim, aí o Kleber Machado. Isso era o programa de papai, né? Sim. Minha referência saudades. Na rua é o Zuzu. Era o programa de papai. Vambora. Bora. Bora, né? Bora. Amanhã ao meio-dia estaremos de volta aqui na programação da Jovem Pan. Muito obrigado pela sua audiência. Monarque. Amanhã o Monarque. Monarcão aqui. Monarque, o Monarque e Kim Paim. Kim Paim. Amanhã o Kim vai fazer o dossiê do Kim tá fazendo as enciclopédias dos meses. É muito bom. É muito bom. Amanhã a gente vai falar com o Kim Paim e com o Monarque. Boa, Monarque. Liberdade, pô. Tudo de bom. Eu queria cumprimentar os internautas. Oi, internauta. Pois bem, inventam uma história fantástica que tá na nuvem, sei lá que nuvem. Como é que, sabe, eu não entendi muito bem a história da nuvem. Tô aqui tentando apurar direitinho. Como é que uma coisa pode estar na nuvem? É muito simples estar na nuvem, não tem de provar. Que nuvem? Aonde está a prova? Um abraço e um beijo para vocês. Terminou? E eles não desistem. Se já terminou, vamos acabar. Já está na hora de encerrar. Pra quem já almoçou, pode aproveitar e sair pra cá. Acabou mesmo. Acabou mesmo. Realização Jovem Pan News.